Olá, meus amigos do Brasil. Olha quanta gente boa aqui, ó. A mamãe Larissa Lovertal, o papai Ronaldo Soares Giovanelli e o papai Wagner Fernando Veloso, hein? E o vovô Milton Neves aqui também, tocando a bola. Deixando bem claro que é tudo separado, tudo né? Tudo separado. Não é que é um então. Trisal aqui, não é já isso. Já nasceu? Não. Já tá na hora? Hein, menino? Tá longe dando, ainda, tá chutando? Não, por isso se chutar, se chutar é ponta esquerda, tá? Ah, é? Tá bom, vou anotar isso. Mas depende se chutar pra direita ou pra esquerda. E nós estamos recebendo hoje a nota de R$200. Um novo valor para os brasileiros. Acho que eu vou te dar essa nota, porque você anda meio duro. Sky, compre meio? Seu Sky pré-pago e recarregue. Santander, faz seu cadastro no SX. Meio? Forte Viron, que salvação da pátria. Ei, coisa boa. Forte Viron, você sempre pra cima. Odonto Company, Odonto Company, sorria que dá. Arsenal Car, tudo em peças e acessórios para o seu carro. E Frigelar, Frigelar, soluções que impulsionam, né, Rodrigo Friga? Grande abraço para você aí, Porto Alegre, fanático, torcedor do Internacional de Porto Alegre. Larissa, vamos lançar aqui uma enquete, entendeu? Qual é mesmo que você quer, ô Thiago? Quem vamos falar sobre o próximo técnico do Corinthians? Então, aqui e também no blog do terceirotempo.com.br. Bota aí, ô Thiago Tufano. Para quem deve ser o novo técnico do Corinthians? O pessoal do Fortaleza vai me xingar, mas é o nosso glorioso e maravilhoso Rogério Ceni. Tá aí na tela já, a gente colocou a enquete no nosso Twitter. Aliás, a gente tem um monte de rede social para conversar com vocês, vocês conversarem com a gente, vocês participarem do nosso terceiro tempo. É @band3tempo, a gente está no Instagram, no Twitter, também no Facebook. Você pode ativar a nossa hashtag, sempre tá aqui no cantinho da tela, #3tempo, e aí você participa de tudo que a gente estiver debatendo por aqui. Agora, a nossa pergunta para você é: qual técnico você escolheria para assumir o comando do Corinthians? Filipão ou Rogério Ceni? O Filipão já está com 45%, o Rogério Ceni com 55%. Volta aquela discussão se o Rogério Ceni aceitaria ou não, sendo não, ídolo do São Só quero dar uma Paulo, opinião rápida sobre o Filipão. Trabalhar o Filipão também seria uma grande atração. Falar, no técnico de nome, para agitar, para dar audiência para o rádio, jornal, televisão, internet, entendeu? Thiago Nunes, gente boa e tal, mas parece neto do vovô, parece neto do Papai Noel. Neto ele do é vovô. Muito todo não sei neto o quê. Do vovô, né? Entendeu? Vou dizer uma coisa pra você. Então traz aí o Rogério Ceni. Aí Fortaleza vai me xingar, Pabu. Traz o Filipão. O Filipão já meio que encerrou mesmo. Então, Filipão, é muito mais fácil agora aqui no Corinthians. Você tem que terminar a carreira no meu time, pô. Entendeu? Mas eu tô muito triste, gente. Corinthians perdeu. E pode ir pro rebaixamento. Corinthians perdeu. Essa vida não tem mais razão de ser. Corinthians perdeu. Péssimo ator, né, gente? Não convence ninguém. Pode falar aí, menina. Tem a tristeza que não triste, caiu uma demais. Lágrima. Corinthians perdeu. Não basta vocês perderem pro Fluminense, ainda tem que ficar vendo essa péssima atuação do Milton Neves, que a gente sabe que é mentira, né, Ronaldo Giovanelli? Eu fico feliz pelo futebol carioca, eu fico feliz porque, na minha opinião, o Fluminense já deveria ter ganhado de São Paulo quando jogou aqui há 3 rodadas atrás, mas eu continuo achando que foi uma vitória válida. O Fluminense, Ronaldo, jogou melhor do que o Corinthians, sim, um futebol que flui enquanto do Muito Corinthians... Muito comprida a vê... pergunta. Não se mete na minha pergunta, você faz a sua, eu faço a minha. Um Corinthians que parece que não está encaixando, Ronaldo. É, mandou o treinador embora, porque não teve uma sequência e não teve... A gente percebeu que não teve a devolução também dos jogadores. E a cumplicidade não entendeu o trabalho. Então aí o Corinthians se perdeu e aí essa derrota de hoje, ela teve um gosto diferente, porque pelo menos o torcedor viu o time correr um pouco mais. Mas ainda o grupo é muito, muito aquém do nome do Corinthians. É muito fraco. Mas pera, você fez o último terceiro tempo aqui, brilhante. É, parecia o Geraldo Bretas, aguerrido. Você tá morto. Deixa ele ficar triste, cansado, né? Você tá parecendo o cachorro do Odamir da Guia, então, que late assim, sobre, ó. E sobre essa enquete aí também de Rogério Ceni, Filipão. Vocês passaram longe aí da enquete. O cachorro quem do Odamir da Guia. Conta pra gente. Filipão e Rogério Ceni. Não, mas então fala a verdade, quem é que vai ser? Já tem informações? Filipão e Rogério Ceni, aí vai dar 50% e zero. Você vai foi lá no essa total semana é zero. Batizar a Arena Nova, né, o Químico, então você tem informações privilegiadas. Não tem nem, não tem...
cabimento, nem Filipão e nem Rogério Ceni. Não fala, Ronaldo, você sabe. Não, eu achei ainda que o Thiago Nunes ia pra esse jogo. Eu ainda achei que ia. É, porque depois do jogo do Palmeiras ele foi mantido. Eu também esperava que ele caísse depois do jogo, mas aí veio a informação que ele ia ser mantido e depois, antes de chegar no jogo do Palmeiras, ele acabou caindo, né? Agora, o que falta é um pouco mais dos jogadores agora, né? Os jogadores, a gente parece que viu um descontentamento com o Thiago, foi um desgaste, né? A relação do Thiago. Mandou embora o Jadson, o elenco não gostou. Mandou o Ralf também. Houve um desgaste com o elenco e veio o Coelho. O Coelho até eu gostei das ideias, mas o que falta é a aplicação dentro de campo, né? As ideias do Coelho... Mas ele não tem background, ele não tem, sabe? Mas ele é jovem, o Carille surgiu assim. Olha, técnico é igualzinho dono de sauna, vive do suor alheio. Só que precisa ter postura. Isso é injusto, hein? Isso é injusto. Agora, o Coelho é uma tentativa como foi com o Carille. O Carille surgiu assim. E eu gostei das ideias. Primeiro ele tentou com três volantes, jogando fora de casa, tentando... acertar esse meio de campo, tomou o gol no começo, já mexeu, mudou. Agora, preciso de uma resposta dos jogadores, porque o treinador já mudou. Saiu o Thiago, agora o Coelho está aí e pode até contratar um outro, mas a princípio a diretoria vai apostar no Coelho. E o Coelho tentando com várias formas de jogar e a resposta dentro de campo não acontece. Eu acho que num momento como esse, a diretoria precisa passar a cobrar mais dos atletas agora. Porque trocou de treinador, veio um outro, uma outra ideia... mas não tem a resposta dentro de campo. Então, eu acho que depois de pagar os salários que estavam atrasados, se esperava uma postura diferente dos jogadores. Eu acho que o questionamento e a cobrança agora vai ser direcionada para esse grupo de atletas. E, aliás, um Fluminense onde muita gente duvidou, embora o Fred não tenha voltado ainda a ser aquele Fred que era antigamente no Fluminense, ele teve uma série de problemas nessa temporada, ainda não embalou, teve uma cirurgia no olho, a esposa ficou com Covid, agora ele está com Covid, e ele ficou afastado durante muito tempo, ainda assim um Fluminense que a gente viu que funcionou. Agora, Ronaldo, muitos momentos polêmicos na partida, então eu quero saber, o Corinthians, ele foi prejudicado pela arbitragem? Eu não vi o segundo tempo, né, que eu tava chegando aqui na Band. Mas o senhor é obrigado a ver, o senhor ganha pra isso. Eu não tenho como ver. Eu assisti o jogo inteiro. Ou dirijo ou ver o jogo. Ué, você não tem televisão no carro? Não, você não pode. Tem uma Porsche KN? Isso é proibido, hein? Isso é proibido. O senhor ficar, tira a atenção do senhor. Põe a tela cheia pra gente ver melhor a triste derrota do Corinthians. É, o segundo tempo eu não vi direito como foi, mas no primeiro, muito aquém o Corinthians, né? Gostei da atitude também, como falou o Veloso, do Coelho, de estar com uma formação e sentir depois do gol que não funcionaria, mudar o time, chamar o time e colocar novamente para jogar, mas são peças que ele tira e coloca que não dão resultado. Não tem como. Everaldo, o próprio que ele colocou, esse Matheus e tal que fez o gol, muito pouco. O Corinthians, gente, não tem mosquito time. Também, o problema não é... O Mosquito... Ronaldo, sei, o Corinthians não tem time. Já recentemente... Quer dizer, foi buscar esse Mosquito. Já recentemente. O cara é novo, de vez de pegar na base, não, que já não, tem a... O Mosquito tava voando e então, puseram tava lá. Tava voando em outro lugar. Entendeu? Tava nascendo lá no Corinthians. Sei. Agora, no ano passado, já quando ganharam no apito do Vasco da Gama, lá aqui na arena do... Agora Arena Neoquímica, eu vou dizer pra você, meteram a mão no Vasco. O Corinthians era pra ter caído pra segunda divisão. Quando? Isso é um ano e meio atrás. O Corinthians está muito ruim. É o pior time que existe. Esse é o pior time. Entendeu? Olha, fazia tempo que eu não vi o time do Corinthians. O Santos com o São Paulo foi vice-campeão, sem dinheiro, ruim. Sem nada. O Corinthians tá uma draga. Mas bota ruim nisso. Fazia tempo que eu não vi um time tão ruim como esse do Corinthians. Meu Deus, pode mudar treinador, pode mudar a forma de jogar, pode mudar pro outro campo pra treinar. Os jogadores realmente não deram liga também. Não foi só o treinador Thiago Nunes, não. Tem muito jogador aí que não tinha que estar no Corinthians. Essa que é a verdade. Inclusive, tem muito já que jogador a gente de falou Série em... B nesse time aí. Já que muito a gente jogador falou fraco. Em cair... vale lembrar que o Corinthians, nesse momento, está na 16ª posição com 9 pontos, que é a mesma pontuação do Botafogo, que é o primeiro da zona de rebaixamento, só que o Botafogo ainda joga hoje, se eu não me engano, 8h30 da noite. E o Corinthians tem um jogo a menos. Então, nesse momento vai terminar a rodada na zona de rebaixamento mas se o Botafogo não conseguir pelo menos um ponto. São 3 pontos a disputar ainda aí, mesmo estando na zona de rebaixamento. Vai jogar quarta-feira. Vai jogar o jogo. Aí já igual, tá então. Quanto o Vasco, então? Vai ser agora. Pois é, o Corinthians vai ficar dependendo de se dois resultados Bahia, aí. Para conseguir não dormir na zona do rebaixamento, pelo menos não terminar essa rodada, né? Nem não dormir, é não terminar essa rodada na zona do rebaixamento. Gente, tem dois goleiros aqui que entendem um pouquinho desse negócio. Eu queria voltar esse gol que o Cássio acabou de tomar.
Primeiro que eu sou fã do Cássio. Jamais eu... Não, Fort Lauderdale, eu conversei com ele lá na Flórida, quando o Corinthians estava se preparando. Foi o dia que o Sheik falou assim para mim, ó. Fala bonito, chato pra burro e não entende nada de futebol. O Sheik falou sério pra mim. Pra você? Aí, esse gol, ele esse acertou gol. Acertou tudo. Ele acertou tudo. Mas olha aqui, ó, o Rubinho, conheço o Rubinho desde os 5 anos, o irmão do Zé Elias, ele falou que o Cássio não é tudo isso, não. Olha lá. Eu queria que vocês que jogaram um pouquinho, tem um pouquinho de história, que vocês opinassem sobre o Cássio, que pra mim é o melhor goleiro do Brasil. Ah, mas agora é um goleiraço. Parece que ele tá, hein? É um goleiraço. Agora, nesse lance aí, você tá dizendo, Milton, que acontece que ele tava encoberto, né? No primeiro chute do Nenê, olha que ele vai tentar ver a bola, ele dá um passo pra direita, pra tentar enxergar. Ó, ele bateu, ele tava vendo. Agora ele vai pra direita, ó. E aí pra voltar é complicado, né? Ele deu um passo pra lá pra tentar enxergar a bola, que tinha muita gente na frente dele. E quando ele dá o passo pra direita, a bola vai pra esquerda dele. Olha só, ó. Ele deu o passo pra direita e tentou voltar. Não era mesmo pegável essa bola? Mesmo a bola fraca, como ele tava encoberto, ele fez o movimento pra tentar enxergar a bola. Que é esse número 17 que eu não tô... Daqui aí... eu não tô enxergando. É 14 a 17 que vira as costas pra bola dentro da área. É o Gralac. Mas é porque voltou quem a bola, é? Olha, né? Aí, ó, ó, vira as costas ainda e vai culpar o Cássio. O Cássio não vê a saída porque tá todo mundo na frente, olha lá. Será que ele achou que a bola ia direto nele, no rosto ou nas partes baixas? Aí ele deu uma viradinha. É o Bruno Mendes. Você não conhece o Bruno Mendes? Ah, o uruguaio? É o Bruno Mendes. Então, pô, eu vou lá nos treinos. Aliás, sobre esse gol aí do Nenê, a discussão nas redes sociais era se foi um gol bonito ou se foi um gol feio, porque ele tentou ali de primeira... E o Bruno conseguiu rebater a bola e aí depois foi de qualquer jeito. Foi no improviso, Foi no improviso, né? Foi até meio fraco e tal, mas enfim, saiu o gol. Foi bonito ou foi feio esse gol? Todo mundo fala bonito, não é, né? Ele caiu e pegou a bola. Gol, né? Mas foi no improviso. Teve gente que defendeu que era bonito porque foi aguerrido, foi na tentativa até o final, foi não desisto nunca porque eu sou brasileiro. Foi no improviso, ali o que dava pra fazer. O Nenê foi muito rápido pra pensar e pra decidir a jogada, né? Que ele tentou de primeira ali, pegou bem na bola, mas foi bloqueado. E no chão ele conseguiu botar a bola pra dentro. Claro que o Cássio encoberto. Enquanto o zagueiro tava de costa. É. Se o Cássio vê a saída, Ronaldo, ali, ó, ele pega, ó. Ó, que ele buscou a bola, foi pro outro lado. Mas dá uma olhada no zagueirão. Eu não consigo entender como é que o zagueiro vira de costa. Se é você? Dava todos os beck. Eu já tinha comido a alma dele aí. Porque aí, ó, o zagueirão ainda ficou rodando pra... Meu Deus do céu. A Tatiana... Ah, faz tempo que ele não joga, Ronaldo. Mas, meu Deus. Não é dedava. Lá no Rio a gente fala dedurava. Por falar aqui no Rio de Janeiro, não é dedurava. A Tatiana... A Tati Tavares, minha amiga. A Tati Tavares nasceu em Varginha. Não é, não. E foi criada no Leblon. Não é verdade. Você não sabe nada. A Tati é da Band Rio, carioca, assim como eu. Tá lá no Maracanã, lindamente, pra trazer as informações pra gente desse super jogo Fluminense e Corinthians com vitória do tricolor carioca. Muito boa noite, Tati. Boa noite, Larissa, Milton, a todos. Pois é, o Fluminense venceu aqui no Maracanã por 2-1, dois gols do artilheiro Nenê. Ele que é o artilheiro do Brasil agora com 17 gols. O Matheus Vital diminuiu para o Timão no segundo tempo, mas ficou nisso, 2-1 para o Fluminense. Essa é a quarta derrota do Corinthians no Brasileirão. O técnico Diego Coelho, lá no primeiro tempo, depois de ter tomado o gol, até tentou mudar a estratégia do time, tirou o volante Ederson, colocou o atacante Everaldo, mas mesmo assim o Corinthians criou muito pouco, o Jô quase não apareceu no jogo e por isso agora o técnico Diego Coelho vai ter aí uma semana livre para trabalhar, para ajustar a equipe. O Corinthians que volta a campo no sábado contra o Bahia pelo Brasileirão na Neoquímica Arena. E agora fica aí, né, o questionamento, será que a diretoria do Corinthians vai manter o Diego Coelho para o restante da temporada ou vai em busca de um técnico experiente para comandar o Corinthians? Bom, já no tricolor, só alegria. O técnico Odair Helman encerrou um jejum de 3 jogos sem vencer, mas agora vai pensar na Copa do Brasil, o Fluminense que enfrenta o Atlético Goianiense na quarta-feira, aqui no Maracanã. Larissa, Milton. Oi, obrigada, Tatiana. Tati. Beijo para você e viva Machado, na verdade, onde você nasceu, perto de Alfenas. Mas o negócio é o seguinte, gente. Esse jogo aí já teve a invasão do Maracanã, um dos momentos mais épicos da história do futebol do mundo. Agora a gente não tinha ninguém lá. Mas é a vida. É a vida, né, amigo? É a pandemia. Lance polêmico, diria Roberto Avalone. Piton, o Piton,
Vamos para outro primeiro, do Fluminense? Vamos deixar o Piton. Isso. Piton pica, viu? Mata, é cobra que mata, viu? Lance polêmico. Luiz Henrique chutou e a bola explodiu no Bruno Mendes. O árbitro assinalou o pênalti por toque na mão do zagueiro corintiano. Tá certo? Eu acho que tá certo. E você, Ronaldo Soares Jovelli? Você tá muito mole não, hoje. Não, tá certo. A juizada tá apitando bola na mão. Só depende do clube que eles não apitam, né? Mas quando a bola pega na mão dentro da área, assim, desse jeito... Ah, o cara levantou a mão. Ah, o cara tentou, não quis colocar. É porque é questão do gesto, é questão do posicionamento. É questão... Ah, joga amarrado. Não. Eles estão dando esse lance. Então, aí, se eles estão dando esse lance seguindo a cartilha... Tem que dar todos que pegam na mão dentro da área. Mas estão dando. Eu não posso mudar, então. É. Eu não posso mudar esse aqui. Esse aí deu ou não deu? Esse deu. Deu? Foi a favor, que... do Corinthians? Não, não, favor do Fluminense. Por favor do Fluminense. Teve um jogo, Milton. Eu estava fazendo exercício lá na... Cintura de sapo. Olha lá. É o Fluminense que foi e fez o gol. Tá. Fez o pênalti, então aí vamos o pênalti, cobrar o Nenê bateu e fez o gol. É audiência rotativa, vamos ver o pênalti agora. Olha o carro da nossa querida e maravilhosa... Fantástica. O quê? Você tá tentando lembrar meu nome? Larissa não, e tal. Minha filha. Juntos na virada. Juntosnavirada.com.br. Ai, meu Deus. Olha lá o gol do Nenê, tá vendo? Esse foi a Kátia segundo, Fonseca, né? Que faz. Eu faço, a Kátia Fonseca faz e o JP também. Não, mas eu gosto mais com a Kátia. Agora vamos ver lá do outro lado. Time mais ajudado no apito na história do apito, né? Quem é que inventou o apito amigo? Quem será? Olha, bola cruzada. E aí? Ah, por que não deu? Foi nas costas o Beck. Não, pegou no cotovelo. E por que não deu aí? É essa que é a briga que tem o VAR, que ele serve para uns e não serve para lá. Pega na mão também. Ele tirou de chaleira e a bola tem que ir para algum rumo, ela não pode subir. Sim, e tinha o cotovelo no caminho. Eu falei no caso ali do quando foi o pênalti contra o Corinthians, que ela pega na mão... E todo mundo tá dando, só que depende pra quem é o... Ele tirou de chaleira, o Bondoso? Não, mas tem que padronizar, né, Milton? O que falam aí da regra, que eu não acho... Eu particularmente não concordo. O gol do... O mesmo pênalti do Fluminense, pra mim, eu acho que essa regra é absurda. Mas o jogador bateu nele, foi pro braço e marcou um pênalti. Aí também. Só que o que falam que diferencia um lance do outro... É que o jogador... Caiu aqui uma caneta. É que o jogador... Caiu o celular e ruim, hein, Javi? É que o jogador do Corinthians estava com o braço para cima. Para cima da cabeça ou para cima do ombro, né? Não, o do Corinthians foi e esse aí não foi. E essa aí que ele tá com o braço junto ao corpo, mas pega no cotovelo. Pega no cotovelo dele também. Mas ele não tá nem olhando a bola, ele tá de costas. O que dizem da diferença, os árbitros aí que estão comentando, da regra nova, é que ele tá com o braço para baixo, um movimento que não é aquele movimento antinatural, que é um movimento natural, portanto, e que a bola acaba, depois de bater na perna dele, bater no braço também. E por isso não é para marcar, mas eu acho que precisa padronizar mais essa arbitragem, porque mesmo o lance que foi pênalti para o Fluminense, muitas vezes não é marcado. Eu fiquei na dúvida se realmente bateu no braço ou se bateu aqui na lateral, na cintura e depois mais na dúvida de saber o que ele quis fazer aí. Olha lá. O que ele quis fazer aí? Ele quis tirar de chaleira na bola da área. Ronaldo. Então, não entendi o que ele quis fazer, mas pênalti também. Não foi, se o juiz ainda tá dando quando pega na mão, chama o VAR, essa coisa toda, ou padroniza ou acaba com essa palhaçada que tem muito juizão não, aí. A FIFA vai mudar. Ela vai. Beck não vai ter braço, não vai poder ter braço. Então. É tudo jogo de totó, né? Só não pode escolher o time pra dar o pênalti, né? No meu time é pibulim, entendeu? Pibulim. Porque Beck tem que jogar assim, ó. É. Assim, ó, pibulim. Não pode ter braço. Jogo Palmeiras e Inter, o Luan foi interceptar uma bola na área, ela bateu no pé dele, bateu no chão e foi no braço. O juiz fez o quê? Deu pênalti. Então. E aí é um lance parecido com esse. Né? É, não tava com o braço para cima da cabeça, não tava nada. Então, assim, é difícil a gente interpretar a regra quando ela não é padronizada. É aquela história de que, na verdade, não é clara, né? É. A regra não é clara. Olha lá, e aí? E esse lance que ele deu pênalti contra o Corinthians? O que explicar aí? É, a bola foi no corpo dele. Ele tentou colocar a mão? Não, foi no corpo dele primeiro. É, então. Não. E ele deu pênalti. Então, quer dizer, o VAR tá chegando para esses juízes. Eu não vou falar que são mal intencionados ou não, o VAR também não, mas... Ou se você deu para um lado, você tem que ter o mesmo critério. Mas esse não foi o VAR não, viu, Ronaldo? Foi ele mesmo. Não, ele não quis nem ver. Nem ver. Já apitou o pênalti. O VAR deve ter confirmado, bateu mesmo. Mas o pênalti ali foi porque derrubou o atacante ou porque o Beck meteu a mão na... Não, aí ela pega no peito e na mão dele, no pé, olha lá, agora, ó. Pega no peito e no pé, olha lá, e sobe. Aí é pênalti. Então... Lá também, no outro, o cara tenta chutar, quer dizer, não sei se ele quis chutar. O cara jogou vôlei ali, ué.
Mas bateu Fernandão. No corpo primeiro, Milton. Então, se olha, direto aí, na mão... Eu não sei no que ele quis fazer, a verdade é essa. Eu acho que é aquela história de ter sido sem querer ou não. No lance anterior, ele de fato colocou a mão interrompendo a passagem da bola. E nesse daí, não. A bola só resvalou nele mesmo, voltou pra mas ele. Mas isso é o que você acha, né? É, a minha interpretação. Não, pensando bem, os dois foram sem querer. Se a bola vai direto no braço... Então, ou você dá os dois, ou você não dá os dois. Isso. Não é? O corpo primeiro dele. É isso que eu penso. Os dois lances, primeiro a bola bate no corpo, depois vai pro braço. Então, embora o... Se a gente partir da intenção, os dois... Então, aí ele deu um e o outro ele não deu. Então, é difícil. Teria que parar o jogo e ir lá perguntar, querido, qual foi sua intenção? Nós vamos dar um pra eles depois ou não vamos dar um pra eles e tal? Isso é tudo combinado, né? A verdade é que apitar futebol é muito difícil. Ainda mais com essa ajuda aí, que o cara não quer nem saber. Mas é uma ajuda que parece que piorou. É porque a gente achava que com a chegada do VAR ia ajudar, né, realmente. Mas, assim, muitas vezes o VAR tem errado também, às vezes o tempo excessivo de pausa mais atrapalha o jogo do que ajuda, né? Um milímetro de impedimento também, devia ter um choro. Ô, Ronaldo, sabe não, o choro Milton... é na vila lá, vocês estão chorando também. Mas parece que o VAR lá, quando entra uma nuvem, o VAR não funciona. Rola uma interferência, né? Neblina. Ronaldo, entra uma neblina lá. Sabe que o Milton costuma falar muita besteira aqui, né? Mas no início do programa ele falou pai Ronaldo e sabe que ele, nesse sentido, ele tem razão. Você meio que pegou uma bola de cristal aí e acertou que ia dar meio a meio na nossa enquete. Vamos ver uma parcial? Tá realmente 50-50. Alô, lá no Tufano nosso Silva, coloca também no nosso blog essa pesquisa. Com quem que você tá falando? É com o meu editor. É o meu editor. Ó, qual técnico você escolheria para assumir o comando do Corinthians? Tá no nosso Twitter do Terceiro Tempo. Você pode seguir a gente e já fazer o seu voto. Tá exatamente 50-50 pro Felipão e pro Ceni, que foi o que você falou. Então, sabe por quê? Deixa eu aumentar essa enquete, colocar lá embaixo assim, ó. Nenhum dos dois ganha. E o Celso agora Rotti? Eu quero nomes, vamos botar o Celso nomes, Rotti. Ronaldo. Não, quero bota nomes. O Celso Rotti também, por que não? É um bom técnico. Foi lá, foi lá. Nenhum dos dois ganha. Eu tenho agora certeza que ele tem informação. Eu votaria no Rogério Ceni, que seria pra imprensa esportiva. Tive uma coisa maravilhosa, mas ele não vai sair a segunda vez do Fortaleza. Ele empatou o jogo hoje, é ídolo lá. E o Filipão seria sensacional no Corinthians, técnico palmeirense, entendeu? É, e precisamos de agitar, gente, agitar. Filipão não vai. Você viu o que aconteceu em três meses com o Mano Menezes no Palmeiras? Não tem como. Não vai. Não aguenta. O Mano Menezes chegou com um contrato de 2 anos, não sei o que e tal. Tá recebendo até hoje. 2 meses. Agora ele tá no Bahia, tá recebendo do Bahia e do Palmeiras. Não vira, não tem como. Não tem como o Filipão no Corinthians. Como o Filipão ir pro Inter? Não vai. Não tem. Vai. Rogério Ceni, não tem. Eu acho que o Ceni não aceitaria, mas você, Ronaldo, falando como torcedor corintiano, né? Você acha que a torcida aceitaria o Ceni? Conseguiria mudar essa chavinha? Aceitaria na hora. Não tem como. É 100% aí, as colocar... Aceitaria, mas se perde dois, sai daqui, São Paulo. Eu não sei nem se aceitaria. Ó, se tudo aconteceu com o Thiago Nunes, negócio de pressão, negócio de... O Thiago Nunes que gera um cara... Imagine perdendo um jogo, um clássico. Filipão, um desses dois, é perder o clássico que for. Olha não aqui, volta outro dia pra treinar o time. O Diego Coelho, que tá com a bela barba, por sinal, no primeiro jogo do comando, ele foi lateral direito, lá no comando do time, ele mexeu no Corinthians, gente. Olha, mostrou personalidade. Foi. 17 minutos de jogo. O Ederson deixa o campo, olha aí, com cara de poucos amigos para a entrada do Everaldo. Ousadia ou precipitação, hein? Ou ele quis marcar a presença? Ele não deveria tirar o Gabriel, que já estava... Eu acho um horror esse troço. Já estava amarelado. ele estava jogando com 3 volantes, né, Milton? Ele estava com 3 volantes. O Cantígio, o Gabriel e o Ederson. Como ele estava perdendo o jogo com menos de 10 minutos, o Corinthians já tomou o primeiro gol... A opção dele foi perfeita. Claro que o jogador não gosta de sair, o Ederson sai com um cara de poucos amigos ali. E eu acho esse cara bom. Ele é bom, mas a opção do Coelho foi perfeita. Ele tinha que colocar mais um atacante e aí é o que ele tem, né? O Everaldo. E um tinha um cartão e o Ederson tentou dar um rolinho no começo do jogo. É, aí ele tirou o Ederson e falou, colocou pô, não estamos aqui pra brincar. Por isso que eu gostei das ideias do Coelho. Agora, não tem jogador pra executar. O time, o elenco, tecnicamente, é fraco. Mas as ideias do Coelho na partida de hoje foram perfeitas. Ele com um bom elenco, então, funcionaria. É, as ideias que ele teve hoje no desenvolver da partida. Começou com o time para tentar até dificultar o meio-campo do Fluminense. Não deu certo, tomou gol com menos de 10 minutos. Aí ele trocou com 17. Mas aquele sono que estava o time do Corinthians, negócio de tocar a bola e tal, já mudou. Hoje já mudou, a pegada já mudou, é diferente. Porque o treinador também interfere nisso.
O Thiago acho que não teve esse termômetro para também instigar o time. Também, né? Acho que ele não tinha força. Tinha um desgaste já. Além do desgaste de falar coisas que montagem de time, de jogadores que não estavam sendo úteis, que a gente tá vendo. Todo mundo vê que o time do Corinthians não deu liga e jogadores que não tinham condições, a mínima condições de vestir a camisa do Corinthians. Só que o Coelho veio da categoria de base e ciente do que é o Corinthians, já instigou essa turma. Colocou uma forma diferente, pelo menos na pegada. Mas só que o time não responde, por quê? E acho que ao tirar alguém aos 17 do primeiro tempo, mostrou personalidade. Sim, ele optou por um cara que tomou ele amarelo e outro que tá dando rolinho no meio de campo no começo de jogo. Ele falou, sai, vamos deixar o time mais aqui, deixa o Gabrielzinho pegando, que ele vai saber, já tá amarelado, mas ele vai saber o momento não de dar... Não fala amarelado, esse... não. Amarelado, tava amarelado ali. Não, agora inventaram a molecada aí, muitos competentes. Então inventaram assim, ó... O time A tá perdendo porque o sistema de volância dele não é igual à volância do time adversário. Agora, esse jogo vai ser vencido por quem tiver a centroavância melhor. Não. Ah, gente, por favor, vai. O Tite tá sendo absolvido com aquelas coisas que ele fala, entendeu? Eu já ouvi também na televisão, um rapaz até muito bom, né? Falou, bom dia, meu povo, bom dia, minha pova. Mas aí, sempre tem alguém pra criar um novo bordão, né? Você não criou o apito amigo? Não, mas apito amigo é apito e amigo. São palavras normais. Não, então, agora, bom dia, nova. Meu povo, e bom dia, minha pova. Aí, fica difícil. Ó, eu vou continuar a discussão aqui. É um sistema de volância e de centroavância. Também fica difícil. Isso chama-se extravagância jornalística. Olha, ele rimando e tudo. Parabéns, Milton Neves. Agora, já que a gente falou aí da troca aos 15 minutos, que parece ser precipitada, mas também o cartão amarelo do Gabriel foi aos 3 minutos do primeiro tempo, então também, de certa forma, foi precipitado, né? Vocês acham, Ronaldo, Veloso. Por um lado, o Milton falou que foi bom porque mostrou força, né, dele, do Coelho, ao trocar. Por um outro lado, não derruba o elenco quando chega no vestiário, mostra que não estava funcionando já aos 15 minutos do primeiro tempo. A técnica bom ver cedo. Mas não funcionou, Larissa, porque o gol saiu do Fluminense antes dos 10. Sim. Então, comprometeu o que ele pensou pro jogo taticamente. E aí ele tem que mudar. Como hoje ele tem 5 alterações, e o jogador tem que se adaptar a isso também. Como o treinador tem 5 alterações, ele pode trocar com 15 minutos, como aconteceu, 17 minutos, porque o sistema que ele montou para aquele jogo não deu certo porque o time adversário fez o gol muito cedo. Então, como ele tem várias alterações, ele deve trocar para tentar uma mudança na estrutura tática do time. E o elenco não fica chateado? Não, nessa condição não. Ele não tirou para queimar o jogador. Ele tirou em função de algo que aconteceu dentro da partida. Taticamente, não estava funcionando mais, ele não podia continuar. E o Thiago Nunes, ele trocava aos 20 do segundo tempo. Os mesmos. Três volantes perdendo o jogo, ele tira um. Os mesmos. Não tem problema. Agora, quem derrubou o Thiago Nunes foi, sabe quem? Foi ele mesmo. Não, foi a menina companheira nossa aqui do Band Esportes, Marília Ruiz. Ih, lá vem. Marília Ruiz, quando pega no pé de um jogador, pode ser até o Pelé. Acaba com a carreira. Ô, tá louco, viu? Agora tivemos um cartão vermelho. Tivemos um cartão vermelho também. Olha aqui, ó. Deixa o Ronaldo terminar de falar. Ah, pois não, Ronaldo. Você que nunca brigou. A carinha dele, todinho. Não, é isso aí, a Marília Ruiz, o que é mesmo? Não, antes, a mulher que mais entende de futebol na crônica esportiva da América do Sul. Tem que trazer ela aí pra fazer a troca, né? Porque sempre eu e o Veloso, tem que chamar pra vir pra troca. Fala aí dessa substituição. Agora, então, o que que eu acho dessa substituição? No teu lugar, porque você é muito feio. O Veloso é bonitinho, com ela fica uma dupla boa. Já chega de gente feia, né? Cintura de sapo. Deixa eu falar uma coisa pra você. O que acontece com essa mudança? Porque o time não está respondendo e o treinador tem que dar essa chamada. E o Coelho, por mais que ele não tenha uma voz ativa, como estava tentando o Thiago Nunes, ele mostra que ele entende o que está acontecendo. Ele fez um esquema que não deu certo, tomou gol, ele mudou e é assim que funciona. Agora, se o plantel, o grupo, ai, olha, por que que ele me tirou? Tá do Dodói, né? É Dodói, aí tem que sacar todo mundo, porque é ele tá jogando ninguém. É grupo, plantel é de cavalo. Então, de cavalo, porque tem que ter uns cavalos aí, porque do jeito que tá aí, tá cheio de pônei. E o Danilo Barcelos, o que aconteceu? Pois é, foi no finalzinho da partida, no finalzinho do segundo tempo, cartão vermelho pro Danilo Barcelos pela falta no Michel Macedo. Tá certo, tá errado, chamou o VAR. Eu, pelo que eu vi na imagem, eu tava aqui assistindo já com o Ronaldo. A gente acha que tá certo, né, Ronaldo? O juiz mandou seguir, isso que eu fiquei revoltado, né? Nossa. E aí o pessoal foi pra cima dele e ele não teve o que falar, o que fazer. Ele falou, mas não machucou. Aí expulsão direta. Então, aí ele foi no VAR. Aí no VAR ele volta. Então, aí fica difícil. Hoje em dia tá fácil apitar. Quer dizer, se ele precisa apitar
É só esperar te chamar ali no ponto que você vai. Então coloca qualquer um aí. Os caras estão apitando com medo. Ah. E a cara de brincadeira. Pau do Danilo mostrando a bola. Mostrando a bola. Onde que ele pegou a bola? Ele encostou na bola. A canela virou bola. Quebrou o tornozelo. Olha isso. Michel, olha a chegada. E o Bandeira que tá aqui embaixo também. E a sorte do Michel, viu, Ronaldo, é que o pé dele soltou da grama. Escorregou. Se fica preso, ele quebra a perna nesse lance aí, porque o Danilo chegou muito forte, ó. Pegou só. Ele não precisava nem ver o VAR, era só falar com o Bandeira. Que o Bandeira tá aqui, ó. O Bandeira tá aqui, ó. Pegou não tem ninguém na frente do Bandeira, o juiz ainda pode falar que ele estava longe, arrumar uma desculpa. Mas Ronaldo, o Bandeira aqui... ele mostrou, o Veloso viu bem, ele mostra uma, a bola. Ele dá uma sarrafada no jogador e depois fica mostrando a bola. Não, e ainda teve mais uma cara de pau. Quem tocou na bola foi o jogador do Corinthians, foi ele não. Foi, e teve mais uma cara de pau do Danilo que a gente viu aqui, que pegou bem no close na hora, ele falando, reclamando pro juiz assim, mas com uma falta só na partida, eu já tomo vermelho? Fala aí, Veloso, quantas que tem que ter? Uma entrada dessa é uma só. Matar um só vai preso, né? Depois de uma dessa aí, ó, o pé de apoio ele pegou. A sorte que o Michel não tava de trava e que o gramado hoje normalmente é molhado e o pé escorregou. Porque se prende no chão, ele é fratura, isso é fratura. Eu só não entendi porque que o Ronaldo reclamou. Porque, eu não sei se é fratura ainda, né? Que a gente não sabe o quê, porque ele saiu, não saiu? Ele saiu do jogo. Saiu. Olha aqui, gente, abraçando o Washington Ramos, lá em Recife, tudo de bom. E aqui a mensagem da Marília Ruiz. Seleção brasileira hoje tem dois titulares e qualquer outros nove, é só colocar lá, não precisa escolher não, põe qualquer um. O melhor jogador do Brasil é o Marinho, depois é o Neymar, entendeu? Depois nove, só completar. Concorda ou desconcorda, Deixa eu só avisar aqui pra galera que ele deixou o campo mancando, tá? Ele não chegou a... ser substituído nem nada. A gente acha que se mancando é porque não quebrou, senão não conseguiria nem encostar no chão, né? De repente uma torção e tudo mais. Eu prefiro esperar o médico. Ô, Ronaldo, eu só não entendi ainda o que você ficou bravo, porque no final das contas deu o vermelho. É porque você acha que não precisava nem do VAR, né? Não, mas numa dessa aí é bom esperar o médico falar. O senhor foi o maior cereiro do futebol. Qualquer encostadinha, você fazia meia hora de cera. Mas esse lance aí... Não, quase arrancou a perna. Mas vamos ver outro jogo, outra jogada. O goleiro Walter, que é bom também, lá da minha querida Jaú, a terra do Hospital Amaral, Carvalho, contra o Câncer. Leva um cartão amarelo por reclamação, mesmo estando no banco de reservas. O time do Corinthians anda muito pilhado, muito nervoso. Até esse rapaz de Jaú, Walter, além de ótimo goleiro, é muito calmo, muito educado. Mas já sabe por que ele tomou amarelo? Porque o senhor era brigão, Veloso era bondoso. Ele tomou cartão amarelo por causa disso, olha lá. O Muriel espalma a bola para escanteio e o Giz dá tiro de meta. Aí o goleiro percebe. A CBF lá, o caboclo e tal, tem que ver um negócio desse aí e punir o juiz, velho. Porque lá, todo mundo viu que foi escanteio, o juiz deu tiro de meta. Vamos e o Walter reclamou, tomou o cartão. Vamos ver de novo. Olha lá. Ele falou, você tá cego? Ele falou, toma o amarelo. Tem que dar o óculos pro árbitro. Olha lá, olha o lance. E limpinho, pô. Olha só isso. Só o goleiro, olha lá. Olha lá. E o juiz não viu. Corne. Ele muda a trajetória da bola. Aí você vê, né? O árbitro não viu o que o Muriel fez, mas viu o que o reserva fez lá na lateral, né? Bem falado. Onde que ele tava olhando, como gente? Você pra tá onde sagaz, hein? Você está sabe sagaz, que era, hein? O estádio vazio, o árbitro ouve tudo. Mas não vê nada. Mas não vê, né? Vê e continua do mesmo jeito. Mas ele ouve. Aí ele foi lá no Walter e deu o cartão. Tá uma vergonha. A verdade é uma só. Porque o Walter vergonha. Tinha razão, aí foi escanteio pro Corinthians esse lance. Muito bem, precisamos trazer o Fábio Costa aqui de novo, que foi um grande goleiro que atuou no futebol brasileiro, entendeu? Agora nós temos, o senhor jogou onde? Eu joguei um pouquinho, né? Quantos jogos no Corinthians? Eu fui um cara, assim, esforçado. Quantos jogos no Corinthians? 601 jogos. O Wilson Macarrão fez 840, e o senhor? 456 no Palmeiras. E o Leão fez 920. O Leão é o que mais jogou. É. E você, Milton, jogou aonde? Eu nunca joguei nada. Vamos ver aqui o Filipão atropelando. Vamos ver o Filipão atropelando. Olha, aparece aí pra nós. Aparece aí pra nós. Eu só aperto o botão J3 e isso. Olha, foi. Filipão. Sim. Ah, mas é empate técnico, né? Filipão, 52%, Filipão, Rogério Ceni, 42%. Eu vou dar ideia, aliás. Se eu aumentar, você vai ver. Tá coloca lá, próximo, nenhum dos dois. Na verdade. Vai dar 90. Eu gostaria. Ah, é, uma boa ideia. Põe ali, então põe Filipão, Rogério Ceni, nenhum dos dois. Pô, eu gostaria que tivesse mais uma opção também, que é o nome que o Ronaldo tem, que não quer contar, que poderia contar até o final do terceiro tempo. Eu sou comentarista. Eu queria o Tite de volta. Mas, mano, não tem essa força toda e tal, né? Agora, esses dois nomes são dois grandes profissionais, mas no Corinthians ficariam acho que umas duas semanas. Não, esses são dois nomes fortes e o senhor está enganado. Ele vai colocar a terceira opção.
qual que é, é aquela lá mesmo. Dos dois. Você vai ver, vai disparar. É daqui a pouco, daqui a pouco. Porque tem que ligar o telefone, tem que ligar uma coisa lá e tal, sabe como é que é? Se é pra tirar um treinador que tá trabalhando, Milton, o melhor treinador pro Corinthians hoje é o Renato Gaúcho. Até porque ele não tá bem no Grêmio. Aí eu não duvido. Mas olha só, tem dinheiro? Tem dinheiro pra trazer? Ué, tem. É o Rogério Ceni e o Filipão. A torcida do Corinthians paga, rapaz. Isso aí não tem problema, não. O Corinthians deve pra todo mundo, paga pra ninguém. Ele traz o Renato Gaúcho. Aí, ó, o Rogério Ceni. O povo lá de Fortaleza, será que gosta um pouco dele, não? Até a torcida do Ceará é fã do Rogério Ceni. Ele subiu com o time também, né? Olha lá, ó. Ô, Ronaldo, futebol do Norte e Nordeste não é respeitado como devia. Daqui a três meses tem eleição lá no Corinthians, né? Pode mudar muita coisa. Se a oposição vencer, você acha que continua do jeito que tá? Muda tudo? Eu acho que se continuar o Andrés do Ilho, vai mudar tudo, né? Muda. Ainda mais dessa parceria com a Neoquímica, entrando no Corinthians e colocando dinheiro, o Corinthians também tendo mais dinheiro no caixa, vai mudar muito. Acho que metade do elenco aí não fica pro ano que vem. Será isso que isso dinheiro... com o Andrés e do Ilho e isso com outro presidente que entrar, muda tudo. Mas você tem alguma informação se esse dinheiro vai entrar também para elenco ou é só para pagar dívida, é só para pagar estádio? Não, eu já não sei esse lado da tesouraria aí, eu já não... Não, mas o André... Não, se a situação contrata um técnico agora, vira o ano, o novo presidente não quer, contrata outro. O contrato do Name Rights vai para a Caixa, já tá, o André já divulgou isso, que vai pegar esse dinheiro e negociar com a Caixa para bater... Pois é. Para bater uns 30% só. É, pois é. Não vai sobrar nada para elenco. Ah, eu quero aquela pesquisa que o Ronaldo pediu. Calma que a gente já vai fazer. Deixa eu perguntar aqui pro Veloso. Essa vai crescer. Ô, Veloso, São Paulo. Como eu falei, daqui a três meses tem eleição lá no Corinthians, né? Vai mudar toda a parte de trás, né? Fora jogo, fora gramado. Você acha que tem alguma possibilidade de mudar o Coelho, sendo que daqui a três meses não se sabe o que vai acontecer? Vai entrar um gato. Ah, se for mudar, o que tem sido divulgado é que o Andrés vai chamar os candidatos, né? Pra ter um consenso do novo nome. Até agora, o Coelho é aposta, assim como foi o Carilho. Acho que tá quebrando o galho, tinha que botar um técnico correndo. Mas se for contratar alguém, não será só a atual diretoria que vai decidir. Vamos chamar todos os candidatos para ter um consenso no nome, para que o trabalho não seja interrompido daqui dois, três meses. Verdade. Né? Bom, vamos até falar... Porque o brasileiro vai até fevereiro. Vamos, enquanto a gente operacionaliza lá mais uma opção corintiana para Ronaldo Soares Giovanelli, você devia ser preparador de goleiros lá. O Aguinaldo não te ensinou a ser preparador de goleiros? Não, fica chutando bola aí. Olha aqui, ó, o Rodrigo Frica, lá de Porto Alegre, dizendo que Eduardo Bueno Peninha realmente virou torcedor do Colorado. E o Luiz André Tissot Sierra, lá de Gramado, está dizendo que gostaria de ter você como garota propaganda dos móveis Sierra. Porque você é a mulher mais bonita do Brasil. Eu aceito. Amo os móveis de lá, inclusive, sigo eles na rede social. Sabe o que ele está falando? Vai mobiliar minha casa. Não. Ai, calma. Que coisa boa, minha casa é vai nova. Te dar um berço. Ah, o berço eu já tenho, eu troco pelos móveis da sala. Então tá bom, vamos pro Santos São Paulo agora, meu filho? Não tem enquete aí para nós? Como é que é? Daqui a pouquinho a enquete daqui a que você pouco, pediu. Daqui a pouco. Tem que datilografar o barato lá. Vamos mostrar Santos e São Paulo. O único eu gosto de Derby, Fla-Flu, Atletiba, Bavi, sabe? Esses nomes muito bons. Mas Sansão. Aí vamos falar disso. É ótimo. Pensando na Libertadores? Pode ser. O São Paulo mudou a escalação. Povoou o meio-campo para segurar o Santos. O Santos mudou a escalação. Marinho, uma das armas principais no banco. Com a bola rolando, a Libertadores ficou para depois. Foi um jogo cheio de alternativas. E o primeiro gol saiu numa falha alvinegra. Alisson tocou para o Luan Pérez, que foi desarmado por Gabriel Sara. Ele tocou na saída de João Paulo. 1 a 0, primeiro gol dele entre os profissionais. Três minutos depois, foi Igor Vinícius que de primeira quase surpreendeu o goleiro. O São Paulo parecia dono da situação, até o escanteio batido por Carlos Sanches. Gol de Madson, 1 a 1. Primeiro dele com a camisa santista também. A virada quase veio em outro escanteio de Carlos Sanches. Luciano ia fazendo um golaço. Thiago Volpe evitou o gol contra. Melhor, o Santos foi para cima com o baixinho Soteldo. Deu sorte de novo o goleiro do São Paulo.
Quando o empate parecia certo antes do intervalo, veio a jogada da direita. Igor Vinícius e a assistência para quem? Gabriel Sara outra vez. São Paulo 2-1. A busca pela igualdade com um minuto no segundo tempo. Soteldo para Carlos Sanches. A bola passou perto. A arma de Cuca, Marinho, no lugar de Carlos Sanches, aos 21 minutos. Logo depois, parte da iluminação caiu na Vila Belmiro. Foram mais de 15 minutos de paralisação. Quando a bola rolou, a falta de Hernanes em Marinho, ele mesmo bateu. Com a costumeira pancada, Thiago Volpi não conseguiu defender. Sétimo gol dele no Brasileirão. O resultado acabou sendo justo. Pelas chances criadas, pelas chances desperdiçadas. O São Paulo se mantém na vice-liderança do Campeonato Brasileiro com 18 pontos ganhos. O Santos está em sexto com 15, mas as equipes podem perder posição ainda no complemento desta décima rodada. Agora é virar a chave, pensar na Libertadores. Já na terça-feira, o Santos recebe o Olímpia do Paraguai. O São Paulo, também em casa, joga na quinta-feira contra o River Plate da Argentina. A gente foi feliz, né? Tivemos sorte também de pôr o Marinho na hora certa e ele foi decisivo mais uma vez. O que prevalece praticamente é sempre só o resultado. Então a gente não valoriza quem trabalha, igual o do Gabriel Sara. Eu acho que as pessoas vão ser hoje, né? Todo mundo querendo massacrar o moleque como se fosse um jogador pequeno, um jogador menor, e o treinador fosse um idiota que o coloca para jogar. E quando é nada disso. E não é porque ele fez os dois gols, é porque ele é bom. Se não fosse bom, ele não estaria jogando. É, conheço bem ele é muito educado, Fernando Diniz, e ele cansou de ser chamado de bonzinho. Ele está dando umas filipadas, umas luxemburgadas já. Porque santinho a turma atropela. Entendeu? Matéria de Nivaldo De Silo, moço que nasceu em Cabo Verde, sul de Minas Gerais, onde um certo Claudinei pegou cafés no seu depósito lá de produtores pequenos e não pagou os caras e agora está dando até tiro lá na porta do depósito dele. E você não está à altura da história querida de Cabo Verde, a terra do Dedém, viu, seu Claudinei? Meu filho, pelo menos, não tem esse problema porque ele trabalha com a Cochupé e com a exportadora do Olavo Barbosa. Você dá golpe aí nos coitadinhos de 10 sacos, 50 sacos, 30 sacos, é igualzinho roubar dinheiro da saúde aí nesses políticos brasileiros, entendeu? Resolve isso aí, xará, senão o doutor Schmidt, o juiz de Muzambim, vai te prender, seu Claudinei. Muita gente pobre, desesperada aí na minha terra, porque você não pagou 20, 30, 40, 50, 80 ou até 100 sacos de café. E para produzir café é uma coisa difícil demais. Falei isso hoje para a doutora Tereza Cristina, ministra da Agricultura, hoje na Rádio Bandeirantes, uma entrevista de uma hora. Por um outro coitadinhos. Lado, por um outro lado, nesse clássico aí na Vila Belmiro, né, Ronaldo Veloso? Uma partida bonita de se ver, né? Bem equilibrado dos dois lados. É verdade, bonita sim, Larissa. Um jogo bem disputado, aberto. Agora o São Paulo, principalmente, eu acho que se reencontrando com o Diniz, depois do Diniz balançar no cargo, eu acho que o Diniz voltou a fazer um São Paulo dentro da sua filosofia, que sempre deu certo, né? Com a garotada. O Igor Vinícius bem, o Sara, que foi decisivo, né? Nos dois gols que ele fez. Vários garotos jogando, Diego Costa também, outro zagueiro que ele colocou no time. Então, São Paulo se reencontrando na competição, acho que também um pouco do pensamento na Libertadores, isso é ruim. O Santos, principalmente, poupando os jogadores, o Marinho só entrou no segundo tempo para até empatar o jogo, né? Mas eu acho que o São Paulo mais dentro da sua característica, com a garotada, o Diniz tem o seu estilo de marcar forte à frente, foi assim que saiu o primeiro gol. Ainda eu acho que usa demais o Volpi quando a bola está no pé, né? O Volpi tá jogando mais com a bola do que os atacantes do São Paulo, isso é ruim, mas é uma característica dele e até melhorou um pouco. Normalmente o goleiro, quando ele tinha o Felipe Alves, jogava até mais. Mas o São Paulo está se reencontrando, está jogando diferente, é um time mais equilibrado e principalmente com muita garotada. E aí o Marinho que entrou decidindo o jogo numa falha. A senhora que conhece profundamente o futebol, vou citar o nome de três goleiros, você diz que é o melhor, entendeu? Cada um na sua época. Vai botar o Ronaldo, Veloso... Veloso, Volpi e Ronaldo. Vai, qual é a ordem para a senhora? Eu vou deixar empate igual a nossa enquete está entre Ronaldo e Veloso.
Mas e o Volpi? Não vou pôr o Volpi errou vou no gol. Digitar. O Volpi jogou mas mais ele, que vocês dois. Mas ele fez uma defesa digitar, aí. Como o Diniz falou, ele fez uma defesa maravilhosa no, numa espanada do Luciano. Todo foi. Jogo ele mas faz defesa mas a verdade, boa. Nesse jogo aí, o São Paulo foi superior na minha modesta parte de ver o futebol, porque o São Paulo foi mais agressivo com a molecada que o Santos. Aí, nessa ideia de tentar poupar, olha lá, de tentar essa jogadinha do Santos, olha lá, pra trás, roubaram o porco e aí é gol 1-0. Então, o São Paulo foi melhor. O São Paulo merecia vencer o Clássico. Só que aí, no erro do Volpi, pra mim, ele errou em tudo. No posicionamento dele no gol, na montagem da barreira, no tijolo que jogou e os dois que ele colocou ali pra ficar na barreira, no mínimo, tava com o telefone na mão pra tirar foto, pra filmar, porque era só pra isso que servia. Não ajudou. Então, no erro do Volpi, o São Paulo perdeu. Olha lá. Olha a barreira que ele me arma com dois caras totalmente fora. E a bola vai em cima dele. E não adianta o torcedor São Paulo indo reclamar, não, porque o Rogério Ceni, que é o mito, lá tomou um gol assim do Roberto Carlos. Um tijolo aí, ó. Aí ela sai dele, ele ajoelha, igualzinho o Rogério Ceni. Mas deixa eu falar uma coisa assim. Mas o São agora Paulo sério. Jogou melhor que o Santos. Inventaram aí que tem que ter. Igual o São Paulo, né? O negócio, goleiro não pode jogar só com as mãos, tem que jogar com os pés. O Marcão, goleiro monumental, nunca fez isso e foi um goleiro espetacular. Leão, a mesma coisa. O senhor também. Veloso também. Quer dizer, vocês jogaram um pouquinho Dida com os também pés. Não jogava mas com os pés. Muito Dida também não. É uma frescura danada. Você viu o que aconteceu com o Vitor? Encerraram a carreira dele no meio de semana. O quinto gol, ele foi jogar no meio de um monte de atacante de back, entregou a bola e tomou o gol. Além foi do ruim mesmo. Foi ruim. Não, ele falhou ali, falhou no pênalti, falhou no primeiro gol. Porque eles, para puxar o saco do técnico, tem hora que não adianta. Ronaldo, tem que dar uma bicuda nela. O cara quer controlar a bola ali com dois atacantes na frente. Carta o fumo na bola. Mas você tá falando do Vitor que tava sem sequência de jogo, tá vendo de lesão, faz tempo que não joga, não sabe se vai renovar ou não. E ele entrou numa fogueira. Mas ele foi mal pra dedão. Foi o pior jogo da vida. Pior jogo da vida do Vitor. Um goleiro histórico que agora vai ser dispensado. É o melhor goleiro da história do Galo, né? É, dizem que o Cafu. Mas não vai jogar mais no Galo, né? Mas não vai. Porque agora o Emerson fechou lá. E o detalhe, quarta-feira, foram 5 gols no gol dele. Entraram 5. E 2 foram anulados. Gente, o importante é o seguinte, viu? Lembrando aqui a atenção do nosso amigo Jaime Basso, Moacir Nierruz. Está dizendo que você, Ronaldo, foi o melhor dos 3 goleiros. Depois ele... Até que enfim, alguém, né? Jaime Basso e Moacir Nierruz. Que você não, foi o número 1, número 2, o Veloso, terceiro, o Volpi. E em quarto, o Alex Muralha. O bom é ser lembrado, né? É. Olha, na volta, nós vamos falar de muito mais coisa para a Secom. R$200, eu vou mostrar a nota aqui, hein? Que canal que não, o Moacir Nierruz tá aqui... Tá ligado nos canais, hein, meu canal? Você tá rápido, hein, bebê? Sky, qual que é o canal? Não esquece, hein? Não, os dois canais que eu peguei meu caseiro outro dia lá no... Olha, tá para a nota de R$200 que eu vou mostrar para vocês, Sky Santander, faz o seu cadastro no SX, Forte Virão sempre para cima, Odonto Company, sorria que dá, Arsenal Car, tudo em peças e acessórios para o seu carro, e Frigelar, há 50 anos o ar-condicionado do Brasil, na volta, Santos, São Paulo e a enquete do técnico do Corinthians, vocês não acreditam quem está ganhando, eu Milton sei. Buzeto. Agora vamos ao que eu mais gosto, jogador antigo, jogador velho como esses dois que estão aqui. Vamos ver como eles eram e como eles estão. Estamos no UOL, maior portal de memória esportiva do mundo, no que fim levou. Vamos ver, atenção, houve um pequeno quiprocó. Então tá, no servidor B, exatamente isso, eu estava aí montando, na nossa reunião de pauta da última sexta-feira. E o primeiro é o jogador Baldock, José Guilherme Baldock. Vamos aí, o Baldock, ó, tá lá em Batatais, querido Baldock, tempo passa. Olha o Beto Lima, tem um posto de gasolina em Limeira, jogou muito na Portuguesa. Olha o Buião, rapaz, o Buião tem 2 milhões de ônibus lá em Vespasiano, em Belo Horizonte. Querido, vamos ver o Dirceu Lopes, esse jogava mais que o Pelé, entendeu? Mas não levaram pra Copa. Olha o Edinho, rapaz, Edinho. Gente boa o Edinho. Vamos ver o Eusébio, o Pelé da Copa de 66, a Pérola Negra, morreu. Vamos ver o Juninho Fonseca, Juninho. Gente boa, viu? Batia até na sombra.
Márcio Alcântara, esse me dava grandes entrevistas, ele tá lá no Paraná. Odair Hellman, tá vendo? Ele é cara de bonitinho lá, olha, é, agora tá diferente. Vamos ver o Paulo Nunes, Paulo Nunes. Comentando bem pra burro, gente boa, jogava muito. Vamos ver o Pedrinho Vicençotti, há quanto tempo que eu não te vejo, Pedrinho, nem sabia que você tava assim. Olha o Piquete, rapaz, lembra do Piquete? Piquete marcou época também no Botafogo. Sérgio Nery, goleiro. Melhor do que Veloso, melhor do que Ronaldo. Melhor mesmo. Olha o Toquinho, ponta direita da Portuguesa de Desportos. Que bom rever essa turma toda, hein? Que beleza. É só no que fim levou. Se eu não falei aí o nome do jogador que você procurou, você põe no Google. Que fim levou fulano. Você vai ver fotos inolvidáveis. Mas agora eu quero mostrar para vocês um destaque desse Santos e São Paulo, em que tivemos um empate de 2-2 de Chico Garcia. Chico Garcia, que nasceu lá em Santa Cruz do Sul e que garante peremptoriamente que Eduardo Bueno, o Peninha, largou do Grêmio, revoltado porque venderam o Cebolinha, que para ele era melhor que o Pelé, e ele virou colorado. O Peninha é colorado, registrou em cartório. Até já, vamos ver. Antes do jogo começar, a pergunta que todos se faziam era: cadê o Marinho? O artilheiro do time na temporada, o principal jogador do Santos no banco de reservas. Com a sequência grande e a partida contra o Olímpia do Paraguai nesta terça, na retomada da Libertadores, Cuca decidiu preservar o atacante. O Marinho teve um desconforto no adutor. Eu pretendia nem usá-lo para o jogo de hoje, mas o jogo pediu, tivemos que pô-lo. Chance para o garoto de 17 anos, Marcos Leonardo, com outro jovem, Lucas Braga, no ataque, ao lado de Soteldo. Sem Felipe Jonathan suspenso, Diego Pituca jogou na lateral esquerda e o primeiro tempo foi todo do São Paulo. Fernando Diniz também faz suas apostas na base, como no meia Gabriel Sara, tão criticado nos últimos jogos. Logo aos 7 minutos, a pressão na saída de bola deu certo. Sara roubou a bola de Luan Pérez e chutou para marcar o seu primeiro gol como profissional. Na bola parada, o Santos empatou. Cobrança de escanteio de Carlos Sanches e o lateral Madison apareceu no meio da defesa para marcar de cabeça. Tudo igual. O São Paulo assustou a própria torcida com o Luciano, que obrigou o Thiago Volpe a fazer uma grande defesa. E depois com o Igor Gomes, cabeceando próximo ao próprio gol. Mas aí Sara resolveu de novo. Começou a jogada, tocou para Igor Vinícius na direita e ele mesmo apareceu para marcar mais um. Tricolor na frente mais uma vez. Após a partida, o treinador saiu em defesa da cria de Cotia. Todo mundo querendo massacrar o moleque como se fosse um jogador pequeno, um jogador menor, e o treinador fosse um idiota que o coloca para jogar. E assim a gente vai matando um monte de moleque que poderia ser jogador, a gente vai matando porque tem que suportar o moedor de gente o tempo todo, que ele não para. No segundo tempo, Cuca mexeu na equipe para reagir. Colocou o zagueiro Wagner Leonardo da base na lateral esquerda e Pituca foi para o meio. O jogo equilibrou. Logo no primeiro minuto, Sanches teve a chance de cabeça. Lucas Lourenço, mais um menino da vila, entrou na partida e levou perigo nesse chute. Para resolver mesmo, parecia ter só uma saída. Cuca então sacou o Marinho do banco. Mas no começo ele não teve muito tempo. Quem pediu substituição foi a iluminação da Vila Belmiro. 17 minutos de paralisação. Quando a luz voltou, trouxe com ela a resposta da grande pergunta da noite. Onde estava o Marinho? Ele apareceu. Quando a fase é boa, não tem jeito. Alguns minutos são suficientes. Nem a paralisação da partida atrapalhou. Muito menos um placar adverso. Marinho precisou de apenas uma chance para evitar a derrota do Santos. Longe do gol, né? Pois é. Thiago Volpe pensou assim. Coloca só dois homens na barreira aí. E do lado oposto, como quem diz, pode chutar. Se o goleiro minimizou a cobrança, o mini-míssel de Marinho não perdoou. Que fase! O que eu falei para ele? Um atleta profissional de ponta, como ele é, quando ele se intitula como ponta direita, ele tem um preço. Agora, quando ele é ponta direita, falso 9, ponta esquerda, ele tem outro valor. Isso aí é muito bom para nós e para ele, principalmente.
O São Paulo, que estava próximo da liderança, agora soma uma sequência de apenas uma vitória nos últimos 4 jogos. Mas o técnico Fernando Diniz prefere não enxergar dessa forma. As pessoas não gostam muito do futebol, não gostam muito do trabalho, gostam do resultado só de quem ganha. É uma pergunta que já coloca um pouquinho de pressão a mais que não precisa. O Santos também perdeu a chance de vencer, mas pelas circunstâncias ganhou um pontinho no clássico. Tudo por causa dele. 7 gols e 3 assistências em 10 jogos. O peixe, que é do mar, hoje é cada vez mais marinho. Seleção brasileira hoje, professor Tite, é Marinho, pela ordem, Marinho, Neymar mais 9, entendeu? E olha que curiosidade, ele é de Penedo, Marinho. Quando ele tinha 3, 4 anos, estava jogando uma pelada lá na rua e tal, e o Robin, o holandês, estava passando lua de mel lá em Penedo. Quem? É mesmo? O Robin. Nossa, o Robin. Não sabia. E ele, o Robin, ficou vendo os moleques brasileiros jogando. E via que aquele mulatinho, que ele pegava a bola da ponta direita, ele jogava a bola ali pro meio, uma cacetada no goleiro, o Marinho fez 8 gols. Entendeu? Aí o Robin disse, eu vou fazer isso também lá na Holanda. E aprendeu. Será que não foi o Hulk, não? O Hulk fazia, pegava da direita, trazia para a esquerda e soltava o... Essa informação é de Fábio Rocco Sormani, que lá em Penedo, o Robin foi passar a lua de mel em Penedo e viu uma molecadinha jogando lá na rua e tal. O Marinho tinha 3, 4 anos e ele fazia essa jogada manjada que ninguém cerca, nem do Robin, nem dele. Quer dizer, então, ele joga a bola ali da ponta direita para meia e dá uma cacetada de canhota. Para vocês, goleiros, é uma morte. Então fique claro agora, Robin copiou o Marinho. Copiou o Marinho, grande fase, hein? Essa aí é o melhor jogador de atividade do Brasil. É, ele tá. Vocês acham que ele é o melhor brasileiro atualmente? Calma, Milton Neves, calma. Agora, o Cuca, você não deixou o goleiro João Paulo vir aqui hoje? Não pode expor o moleque. Que é isso? Esse goleiro aqui, ó, esse Ronaldo aí, ele entrou numa gelada no lugar do Carlos, estava machucado, foi campeão e foi nas televisões. Tem que mostrar. O Ademir da Guia, Cuca, jogou Michael Cruyff, mas esqueceu de avisar. Esse João Paulo é maravilhoso. Mas se não tem personalidade, o Vanderlei, o Vanderlei, goleiro do Santos, eu cansei de falar isso pra ele. Não, hoje eu tenho um culto. Hoje eu tenho não sei o quê, aniversário da minha sogra. Não aparecia na televisão. Não. Aí sumiu, tá lá no Grêmio, meio sumiu. Não, mas ele, na época fase do Santos, ele podia ter ido pra Copa do Mundo. Você tem que, na vida, você tem que ser... E mostrar que é. E ter, entendeu? Personalidade. Para jogar no gol, o cara tem que ter personalidade. Eu sempre falo, a galinha. Hoje eu entrevistei o Washington Oliveto, direto de Londres. É. E ele falou de novo da tese da galinha. A galinha dominou o mercado do ovo do mundo, porque quando ela bota, ela grita, berra, avisa e todo mundo compra o ovo dela. A tartaruga, coitada, até porque é sacanagem, né? Mas ela bota, fica quietinha, ninguém compra. Ninguém compra. Mas ela vive avestruz, mais de 100 anos, pô. A avestruz bota aquele ovo daquele tamanho, deve doer, adordado. Ela não fala nada, ninguém compra, entendeu? A pata bota um ovo grandão também, melhor do que de galinha, não fala nada, ninguém compra. Gente, eu não tô acreditando. Não pode ser igual o Rivaldo. O Rivaldo foi o maior jogador da Copa 2002. O Ademir da Guia esqueceu de avisar. O Pato não bota ovo, que é isso aí? O Vanderlei... Segundo o Pato. O Vanderlei, o goleiro, é morto. Ele não aparece. Agora vem o Cuca. O Pato tá dando ovo, Pato. Que Pato que tá dando ovo? Agora vem o Cuca, que é macaco velho, não deixou o João Paulo vir aqui hoje. O Brasil inteiro precisa conhecer. Esse rapaz é um goleiro espetacular, melhor que vocês dois foram. Bem, então, mas se não tiver personalidade, ele não tem que vir mas mesmo. Ele tem sim, Ronaldo, pra jogar ele tem. Não, pra jogar. Da entrevista. Pra jogar, mas se não quer dar entrevista, se não quer aparecer, não vai pra seleção. Não vai. Se não tiver a imprensa falando bem e sendo bom, então é porque não tá gritando certo igual galinha. É isso, é isso. O Milton falou que o do ovo do pato. O resumo da história toda do Milton. Mas olha só, gente. O Ronaldo, ele deu a ideia da enquete. Bota um ovo grandão, melhor que de galinha, mas fica quieta. Gente, lá vem ele com o ovo de novo. A Milton Neves tá ganhando. A Milton Neves tá ganhando aí, Milton. Vai sumir lá o Corinthians. Timão! Aí eu quero ver o meu... Como eles gostam de mim, viu? Muito obrigado, meu povo. Eu não tô acreditando nisso. A gente modificou a enquete, botamos... Seria nenhum dos dois, né? Mas como acrescentamos Milton Neves, virou nenhum dos três. E não é nenhum dos três que tá ganhando, como o Ronaldo achou. Tá com 26%. É porque colocaram Milton Neves desbancou. Com 45%. Sensacional, hein? O novo técnico do Corinthians. Essa eu gostei, viu? Que isso, hein, Milton? É porque os corintianos me amam. Que isso? Porque não vai por aí. É gozação aí. Não vai por aí. Eles me amam, porque eu criei o apito amigo e eles gostaram. Você falou que o Rogério Ceni e o Filipe
Filipão não durariam duas semanas, né? No Corinthians, não, caso... Não, então vou falar diferente. Não estão sendo nem cogitados. Vocês que montaram isso aí, essa enquete. Não está sendo nem cogitado. Você falou que Filipão e Rogério Ceni durariam no máximo duas semanas. Não falei isso. Não, você está colocando palavra na minha boca. Eu não falei isso. Eu falei que nenhum desses dois estão sendo pautados no Corinthians. Tá, eu falei isso aqui. Aí você está falando, aí você acha que o Rogério Ceni... Não, eu não acho nada, porque não está sendo pautado esses caras. Mas se fosse... É diferente. Se fosse, você falou que não... Não, se fosse, se eu tivesse cabelo, se eu tivesse 10 quilos a menos, se eu tivesse... Ô, Ronaldo, o Andrés falou do Rogério. Falou pra jogar no ar, falou, né? Mas falou, mas como ele falou o negócio da Arena, que não tinha feito um nome diferente, e a Neoquímica já patrocinou o Corinthians. O Andrés falou antes de mandar embora o Thiago. Sim, mas ele falou isso que eu estou te falando aí também, pra desviar o foco. Agora, Filipão e Rogério Ceni é coisa do Chicuinha de sapo. Mas não foi a gente que inventou isso, foi um assunto que foi debatido. Estive com o Bozelli, coincidentemente, no Barbacoa, um grande restaurante de São Paulo. Ele estava com a esposa lindíssima e três filhos maravilhosos. E eu dei uma aula pra ele ali do lado, né? Como fazer gol e tal. Rapaz, depois daquele dia ele não fez mais nenhum gol. Mas, gente, vamos a um break aqui, entendeu? Isso aí. Manda brasa com o Perdigão! Eu vou chamar aqui um break, porque na volta tem o Neymar. Que pena, lamentável, racistas malditos. O Neymar sendo expulso e denunciando o racismo na França. Até já, Jaime Basso do Sicredi. Até já. Agora vamos aqui à minha paixão, portaltercerotempo.com.br, estamos no UOL, entendeu? Vamos ver aqui os jogadores que eu amo, jogador do passado, vamos ver o Caíco, lembra do Caíco? O Caíco pintou muito bem lá no time do Internacional. Parece o Felipe Pelé. Olha o Carlos Alberto Pintinho, que era cabeludo, hoje ele tá careca, ficou muito tempo lá na Espanha. Ué, que você tem contra? Edu Marangon, Edu Marangon, boy da Moca, gente boa. Olha o Ezequiel, o homem das três pernas, como diz o Neto. Atenção, esse é o Gerson Sodré. Gerson Sodré jogou no Guarani, na Portuguesa. O maior coringa do mundo, Antônio Lima dos Santos, de São Sebastião do Paraíso, meu fã. Meu ídolo. Lima. Morreu o Lima. O ponto esquerda morreu semana passada. O Maizena. O Maizena. Foi muito melhor do que Ronaldo Maizena. Olha o Marques, rapaz. Magrinho no Corinthians, no Atlético Mineiro, mas jogou muita bola, virou até deputado. Olha o Mauro, rapaz. O Mauro Gaguinho. Olha como é que ele tá gordo. Olha o Mirandinha. Aquele que eu corria, eu pensava, ele falava. Mas era rápido igual um raio. Paulo Roberto Prestes. Alô, Paulo Roberto. Um abraço pra você aí no Sul. Volmir, ponta esquerda. É, ele foi muito perseguido pelo Eduardo Bueno. O Macarrão! Wilson Macarrão, melhor goleiro da história do Corinthians. Não, faz tempo que eu não entendeu? Vejo. Olha aí, ó. Se você não encontrou aí a pessoa que você procurava, esperava, você da família, bota no Google. Que fim levou Pluf, o nome da pessoa. Tem lá. Eu? Tem você, eu tem lá. Ela, tem você, Ronaldo. Tem todo verdade. Mundo. Entendeu? Até eu já me procurei lá. Já foi? Você jogou mais grandes fotos? Lá, tem foto que eu não tinha, você quer saber? Também, não é. O Faustão, Fausto Maravilhoso, ele ficou impressionado com a página dele. Me mandou um relógio ele absurdo. Falou pra você, ô louco meu! E mandou um cartão, mandou um livro quando faleceu minha esposa, porque ele falou que usou aquele livro quando o pai dele morreu. O Faustão é o melhor cara do mundo. E ele me deu um relógio de 15 mil dólares. Para de ficar falando E me deu também uma roupa dessas marcas que eu não sei nem o que essa falar. Essa jaqueta também. Eu vou dizer uma coisa, não, essa aqui é Aramis. Entendeu? Ele é um cara mais mão aberta, ele é um santo, Faustão. Tá vendo? Fausto Correia da Silva. Entrei no plantão esportivo. Errou! No lugar dele, ele falou pra você. Fausto, beijo Silva. Pra você. Vamos lá, agora, Larissa Loverton. Agora vamos falar uma coisa séria aqui, polêmica que aconteceu, confusão que aconteceu na partida entre PSG e o Olympique de Marseille. O PSG perdeu, foi a primeira partida do Neymar pelo campeonato francês que começou agora, porque na primeira partida ele estava afastado por Covid. E agora ele mal começou a nova temporada do campeonato francês e já teve essa confusão aí. A gente está vendo naquela imagem ele dando um tapa na cabeça do zagueiro do Olympique de Marseille, o espanhol Álvaro González. Acontece que o Neymar estava desde o primeiro tempo reclamando que o Álvaro González, esse zagueiro, estava proferindo palavras de ódio, de racismo, tanto para ele quanto para o Di Maria, que também respondeu dando uma cusparada, isso ainda no primeiro tempo. O Neymar chegou a ir reclamar com o árbitro, pedindo para chamar o árbitro de vídeo, reclamando desse racismo.
E depois, no segundo tempo, aconteceu essa cena que a gente está vendo agora de expulsão do Neymar. Porque parece que o Álvaro Gonzalez teria feito de novo e aí o Neymar deu esse tapa que a gente está vendo aí e foi expulso. A TV francesa diz que o atleta teria dito "cala a boca, macaco sujo". O Neymar escreveu no Twitter dele após o jogo, dizendo que o único arrependimento que tenho é por não ter dado na cara desse babaca. Tá aí o tweet do Neymar, é a conta mas oficial. Mas aquele cavalão lá ia bater nele. Ele deu aquele tapinha de leve na cabeça e por isso tomou o vermelho e foi expulso. Mas ele diz claramente que não está arrependido pela atitude dele, que deveria ter feito pior, deveria ter dado... Quem errou foi o cara, não foi ele? Parabéns, Neymar. Do espanhol. E é sempre muito triste, porque a gente fica imaginando quando acontece que vai ser a última vez que isso vai, que um episódio desse de ódio, de racismo vai acontecer. E o Neymar já tinha reclamado disso, Ronaldo, Milton e Veloso, desde o primeiro tempo, esperou chegar até o final do segundo tempo para acontecer isso. Vamos, volta essa imagem, vamos fazer a leitura labial, porque o nosso Ronaldo Soares Giovanelli é um perito criminal. Entendeu? Vamos ver a boca do espanhol, do francês lá. Olha lá que ele tá falando. Tá falando macaco mesmo. O que que ele falou? Macaco. O francês? É. Ele é espanhol, na verdade. Não sei nem se ele então, tá falando espanhol. Olha lá, olha a boca cheia. Eu não sou especialista nisso, não dá mesmo. Neymar tá falando que ele é racista mesmo. Ele falou no racismo, ele falou pro cara e falou depois pro árbitro também. E não foi só com o Neymar, foi com o Di Maria também. Então, mas não justifica o Neymar dar um tapinha, ou dar um soco mesmo pra... Porque eu acho que também o negócio do racismo, você não tem que fazer a lei com a própria mão. É. Eu não vejo assim, o racismo você tem que denunciar. Denunciar e até os finalmente, todas as consequências. Você não pode combater o racismo com violência. Uma fontapinha. Não, chama o juiz, chama para o jogo, chama todo mundo, fala, esse cara tá usando dessa forma aqui, que não cabe mais. Mas ele já tinha chamado o juiz no primeiro tempo e não tinha acontecido nada. Esse babaca aí, olha lá, ainda quer brigar, esse babaca praticou racismo, o Neymar magrinho saiu, entendeu? O que que tem que acontecer? Esse cara tem que ser punido, porque ele praticou aí, sabe o quê? Fratura exposta da honra. Crime. Isso eu aprendi com um grande jornalista que trabalhei com ele 30 anos, chamado Marcos Rosendo. Isso aí chama-se fratura exposta da honra. Ele ofendeu o Neymar, que é mulato, entendeu? E ele é o brancão, acha que é maior que todo mundo. A bocona dele, ó, eu não sei como é que é macaco em francês. Entendeu? Não, em espanhol. Mas em espanhol deve ser a mesma coisa, não? Alguém pode me orientar aí. Não sei, mas entendeu? O Neymar entendeu muito bem. Aprendam, brasileiros. Aprendam. Esse negócio de agressão não é só fisicamente, não. A agressão que sai pela boca é a fratura exposta da honra. Assinado Marcos Rosendo. Tiago Soares, que sabe francês, falou que macaco em francês, aliás, em espanhol, é mono. Então, mono, a palavra, ele encheu a boca com essa palavra lá, você pode ver. O fato é que o Neymar entendeu muito bem. Deve ser um perna de pau aí, porque o Neymar é um mala, mas estava se recuperando. Não, mas essa imagem vai rodar o mundo novamente e aí esse cara vai ser punido. A leitura labial que eu não sei fazer, mas vai ser feita e já deve ter sido feita. Esse cara vai ser punido. E esse cara vai ser punido. Lógico. Ô, Milton, mas o Ronaldo tem razão. O Neymar, ao invés de dar um soco na cabeça dele, vai no mesário, vai no ar. Não pode. Mas ele já tinha ido no primeiro tempo. Ah, mas insiste, Larissa, ele tem que fazer com que ele seja ouvido também. Você não pode ir. Tem que ir pra polícia, igual o caso do grafite, lembra? Esse é o caminho. Quem foi punido aí foi o Neymar ainda por cima, porque ele foi expulso, saiu de campo e vai ter suspensão, enfim. Olha a cara de ódio. Olha a cara de ódio dele, ó. Não é porque o cara é brasileiro, não, porque eu já cansei de descer o porreto no Neymar por maus comportamentos dele. Saiu do Santos de forma vergonhosa do meu time. Deram ele lá, aqueles burros de Laura e Odílio. Mas o Neymar aí é vítima, e todo mulato, todo negro, racismo não pode. E o cara tem cara de nazista. Tem, como é que é? Mono. Mono. Ele tá falando, essa palavra tem dois O's, é boca cheia. Ele tá falando pro Neymar. Então, o pessoal tá analisando. Deviam prender ele depois do jogo. Agora, Milton, eu não entendi. Fazendo cara de nojo. Falando palavra de nojo. Eles não gostam do Neymar. Porque quem que é esse Beck aí? É um inexpressivo. Então ele praticou o quê com o Neymar? F
Fratura exposta da honra. Neymar tem que meter um processo nele. Leva lá o André Frois, leva lá o Sergei Cobra Arbex e põe esse cara na cadeia, Neymar. E eu concordo que violência nunca é boa, mas talvez é aquela história de botar o elefante branco na sala para que as coisas aconteçam e, de fato, o Neymar seja ouvido nessa situação. Talvez, ô Veloso, se ele tivesse só ficado reclamando, como ele já tinha feito no primeiro tempo e nada tinha acontecido, a gente não tava aqui mais uma vez debatendo racismo e é preciso debater. Mas o que eu não entendi também é porque o Neymar tá sozinho nessa aí, né? O Di Maria tava com ele. Eu queria... você foi tão brilhante aí, eu vou te interromper, claro, devolvo a palavra. Você vê como é que é o povo japonês. O dia que esse mundo não tiver mais mundo, todos os países viraram um mundo só, o presidente do país, para mim, tem que ser japonês. Tem um povo mais sério do mundo. Tinha um japonês ali querendo apaziguar com educação, com calma. Sabe, lá em Yokohama, nós fomos entrar naquele estádio Santos e Barcelona, tinha lá os recepcionistas com luva branca, pegavam o teu bilhete, entendeu? O teu ticket levava você até ali e abraçava você com luvas brancas. Vocês tomaram... Aqui, ó, esse japonês aqui, ó. Vocês tomaram lá. Ele, companheiro desse energúmeno, olha o jeito com ódio que ele tá falando do Neymar. Esse cara vai ser muito punido. Olha que coisa. Agrediu o Neymar. É, queria você o Neymar. Queria agredir fisicamente. Olha lá, né? Olha a arrogância. Fratura exposta da honra. Olha o japonês, que educação, ó. Bom, espero que ele seja. Que essa história aí do cartão vermelho seja revertido, a suspensão do Neymar seja revertido e, de fato, seja punido quem merece, que é esse espanhol Álvaro González. Não, ele tomou vermelho porque ele deu tapa. Sim, mas ele deu tapa, ele revidou uma agressão, porque isso é uma agressão que fizeram com ele. Então o cartão foi bem merecido. Agora, esse rapaz tem que ser julgado por racismo. A imagem tem que punir esse zagueiro aí. O cartão vermelho, ele recebeu porque ele não aguentou, ele deu tapa. Então, pela ação dele, o vermelho também foi bem então dado. Então acabou. Então, ele tinha deveria denunciar, ali. Porque o certo não é você mudar o negócio de racismo para agressão. É isso que a gente não aceita. Ah, mas como é que se você tá lá, o sangue tá quente, então foi tudo certinho. Agora, esse rapaz tem que ser punido. Pois é. Racismo. E o Neymar tá dizendo aí, então, que ele podia ter dado no babaca. Não, na verdade, então, ele ia apanhar. Ele tinha que simplesmente sair. Entendeu? Agora, o cara queria bater nele. Queria bater nele aí. Mas o rosto do sujeito, eu sei que tô sendo repetitivo, fratura exposta da honra, boca imunda, rosto de gente má. Esse cara aí, ó. E jogador nota 2,5. Ninguém conhece esse cara que vai ficar estrela agora. Ô Milton, agora, se o Neymar foi ofendido, foi agredido moralmente, por que ele tá sozinho aí? Eu acho que os jogadores... Bem lembrado, os caras deixaram ele sozinho. Deve ter ouvido, né? Essas palavras racistas desse zagueiro aí do adversário. Porque então, deu juiz ali, deu juiz. Não, mas, ó, no primeiro tempo, o Di Maria já tinha dado uma cusparada nesse mesmo jogador também, pelas mesmas ofensas ao Di Maria, não foi só ao Neymar. E depois desse cartão vermelho aí, gerou uma grande confusão. Então, eu tenho certeza que o elenco todo do PSG ficou do lado tanto do Neymar quanto do Di Maria. Mas é que nessa imagem aí, a gente não consegue nessa ver, aí, né? Não tem ninguém. É nessa imagem que você tá falando aí? Logo depois daí, ainda deu uma confusão um pouco maior. E ele foi bem cínico aí, bateu palma, né, pro juiz, como quem disse, não é, realmente você não entendeu nada. Parabéns por sua sensibilidade. Não, mas se eu sou o Neymar, eu vou lá, depois do cartão vermelho, eu vou lá no mesário. Sim. O mesário tem que relatar isso pra Federação Francesa. Tem que estar na súmula, né? Por que que o Neymar foi expulso, por que que o Neymar deu o soco na cabeça do adversário, tem que ser relatado isso. Mas cabe ao Neymar também pegar essas imagens e ir pra delegacia e fazer uma denúncia. Vai na polícia. É lógico. Vamos a mais gols do futebol do Brasil, gente. Vamos sim. Grêmio e Fortaleza ficaram no empate em Porto Alegre. Osvaldo arriscou um cruzamento de longe, mas a bola acabou entrando. 1-0 Fortaleza. Diego Souza marcou de pênalti. 1-1, placar final. Você vê que todas as rodadas, todos os times jogando em casa ou fora, hoje em dia não faz tanta diferença assim, porque não tem o público. Então todo mundo quer ganhar, todo mundo quer somar pontos. E o Fortaleza, antes mesmo da partida, já havia falado pro meu grupo. É uma carninha de pescoço. Atlético Paranaense e Coritiba abriram a 10ª rodada do Brasileirão. Melhor pro Furacão. Fabinho aproveitou sobra da zaga do Coxa e mandou a bomba no ângulo do goleiro Wilson para marcar o gol da vitória. Final, Atlético 1, Coritiba 0.
Ó, gente, atualizando os resultados dos jogos agora das 6 horas, Ceará 2-0 no Flamengo, quem diria, e Goiás 1-0 no Internacional. Pois é, exatamente isso. Repetindo, Ceará 2-0 no Flamengo, em Fortaleza, gente, ou no Rio? No Castelão, em Fortaleza, exatamente. E grande Vozão! Parabéns, Vozão! E Goiás 1-0 no Internacional, lá na Serrinha. 1-0 pro Goiás? É. Porque tem lá um goleiro chamado Tadeus, que joga mais que vocês dois juntos e que é um dos melhores goleiros do mundo. Todo mundo joga mais que ele. Ele tá indo pro Chelsea. Na cabecinha do senhor, né? Nessas duas partidas não deu a lógica, né, gente? Mais. E agora a gente vai ver os gols da Série C, também, né, que tem transmissão da Band pro Norte e pro Nordeste do país em parceria com a DAZN. No Almeidão, Botafogo e Vila Nova de Goiás fizeram um jogo morno, sem muitas chances. O Fogão paraibano até fez o goleiro Fabrício trabalhar, mas não conseguiu tirar o zero do placar. Fabrício colocou pra fora! O Paysandu não tomou conhecimento do Imperatriz. O Papão aplicou um sonoro 6-1. Destaque para Alex Maranhão e Elielton, que marcaram dois gols. Fala, Milton. Grande abraço para você, para Larissa, para todos aí do estúdio. Pessoal de casa que está acompanhando o terceiro tempo. Hoje tivemos mais uma rodada no Campeonato Brasileiro. A transmissão da Band foi a vitória do Corinthians em cima do Grêmio por 1-0. O jogo que aconteceu na Fazendinha, no Parque São Jorge. Tamires cobrou escanteio e Érica foi mais esperta que toda a defesa do Grêmio. Acabou fazendo 1-0. Gol! Corinthians, Érica, a zagueira alvinegra. E olha, a vantagem só não foi maior porque a goleira Raíssa do Grêmio fez grandes defesas e não facilitou a vida para as jogadoras do Corinthians. O Corinthians agora amplia aí para 5 vitórias seguidas desde a retomada do futebol feminino, não perdeu nenhuma partida, venceu todas, ao contrário. Por isso a situação é muito boa do Corinthians, que continua brigando pelos primeiros lugares. O Grêmio sofreu a primeira derrota depois da retomada do futebol feminino. A Gabi Zanotti falou dessa vitória do Corinthians. Hoje acho que eu não estou satisfeita com a partida, acho que dava para dar mais, acho que dava para melhorar, a gente tentou acelerar um pouquinho. Mas de qualquer forma a gente tem que olhar todo o trabalho que a gente vem fazendo e essa sequência de vitórias é importante para dar confiança para a nossa equipe. Agora os times se preparam para a próxima rodada, ainda na fase de classificação. Essa foi a 9ª rodada, serão 15 no total. O Corinthians vai enfrentar na próxima quarta-feira o Iranduba. E na quinta, o Grêmio recebe o Inter de Porto Alegre. É isso aí, futebol feminino na tela da Band. Grande abraço para você, Milton, Larissa e todos ligados aí no terceiro tempo. E eu vou dar um aparelho de ar-condicionado, sabe para quem? Para a nossa querida Larissa Lovertal. Assim que o neném nascer, ele vai estar lá com um aparelho de ar-condicionado da Frigelar. E na volta tem o caso do racismo, gente, do Neymar e os gols pelo mundo. Até já. Vamos ao meu que filevô, a delícia da minha vida, jogadores do passado, entendeu? Olha o Alberto, fazia gol no Corinthians de bicicleta, ele não mudou muito não. Olha o Arce, lateral direito do Paraguai, que o Filipão adorava. Vamos ver aí também, é técnico. Hoje é o Bordon, conseguiu viver 5 anos na concentração do São Paulo com o Denilson. Chicão, centroavante do Mato Grosso, Ponte Preta do Santos, fez muito gol. Denilson, show, um dos maiores enganadores da história do futebol. Olha o goleiro Doni, tremendo, bom caráter, o moço de Ribeirão Preto, um abraço pro Doni. Olha o Edu Lima, chutava forte, feito um coice de burro, jogou pra todo lado. Olha o Guga, que tem, segundo o Ronaldo, os olhos mais lindos do futebol. Segundo quem? Fazia gol demais no Corinthians. Olha o Jair Gonçalves, tá lá em Ribeirão Preto, cruzou aquela bola pro Leivinha, dá pro Ronaldo fazer o gol no Butice em 74. Jorge Jesus, ele era feio, mas de tempo passou, ele ficou mais feio ainda. Mauro Pedrazzi, ponta esquerda do América, uma vez tirou o São Paulo em cima da hora do brasileiro com o gol dele. Nardo, campeão paulista de 59 pelo Palmeiras. Roberto César, teve uma fase espetacular, viu? Olha aí o Roger Machado, bom treinador, logo logo estará ex-lateral esquerdo dirigindo um time de futebol. Portanto, eu adoro vocês jogadores, tá bom? Oh. E graças a Luciano do Vale,
Tanto ex-jogador comenta futebol hoje no Brasil. Ainda bem. Entendeu? Vamos agora aos gols. Daqui a pouquinho, inclusive, a gente volta à história do racismo em relação ao Neymar e toda a confusão e polêmica que deu na partida. Tem uma nova mensagem dele. Mas antes, vamos aos gols do Campeonato Russo, que tem transmissão da Band, inclusive. Pelo Campeonato Russo, a Band transmitiu Tambov e Ufa. Na cobrança de falta, Gritsayenko usou a cabeça para abrir o placar. Kostyukov aproveitou a saída do goleiro e fechou a conta. 2 a 0 Tambov. É do Tambov! Campeonato inglês. O Liverpool venceu o Leeds num jogo de 7 gols. Salah bateu no meio do gol e abriu o placar de pênalti. Após belo lançamento de Phillips, Harrison driblou Alexander Arnold, se livrou de Gomes e deixou tudo igual. Na cobrança de escanteio, Van Dijk usou a cabeça e colocou o Liverpool na frente de novo. Mas aqui, ele vacilou. Benford aproveitou e marcou para o Leeds, 2 a 2. Robertson cobrou a falta, Salah ficou com a sobra e fez isso aí. Assistência de Helder Costa e Clichy mandou ver, 3 a 3. E para terminar, de novo ele, de novo de pênalti, Salah, 4 a 3 Liverpool. Os brasileiros contratados na atual janela de transferências brilharam na vitória de 3 a 0 do Arsenal sobre o Fulham. William deu 3 assistências, primeiro para Lacazette, depois no escanteio para Gabriel Magalhães. E por último, belo lançamento para o Aubameyang. O Everton venceu o Tottenham por 1 a 0. Calvert-Lewin fez de cabeça após a cobrança de falta. O Barcelona venceu o amistoso de pré-temporada com o Nástic de Tarragona, equipe da terceira divisão espanhola. Messi jogou, mas não balançou a rede. Dembélé aproveitou a falha da defesa adversária e abriu o placar. Griezmann marcou de pênalti. Bonilha acertou um chutaço de fora da área e diminuiu 2 a 1. E Felipe Coutinho fechou a conta. Mais um gol de pênalti, 3 a 1 Barcelona. Daniela Pires, nasceu na cidade de... Olha, Monte Belo, no sul de Minas Gerais, a terra de Caio Bonelli. Grande Caio Bonelli, grande palmeirense, um abraço para você. E o Neymar, hein, Larissa? Pois é, vamos voltar a falar dessa confusão aí que rolou. Começou no primeiro tempo, depois se estendeu ao segundo tempo. E a gente tem uma nova mensagem do Neymar, que está aí na tela para vocês. Ele diz, vá pegar a minha agressão é mole. Agora eu quero ver pegar a imagem do racista me chamando de mono, que foi o que a gente falou que é macaco. Aí a gente colocou a tarja, porque é um palavrão, né? E traduzindo macaco, palavrão, filho daquela coisa que todo mundo sabe. Isso eu quero ver. E aí? Carretilha, você me pune. Cascudo, sou expulso. E eles? E aí? Ou seja, ele está cobrando claramente uma posição sobre racismo, porque a gente sabe que é crime, porque a gente sabe que a própria FIFA e toda a entidade do futebol já disse que vai punir, mas não é o que a gente está vendo nessa partida. Ele já tinha alertado desde o primeiro tempo, não foi só ele que alertou, o Di Maria também falou. Dá para ver claramente ele falando pro zagueiro, racismo não. Ele até tem uma outra frase também que Veloso, ele disse, pode me chamar de tudo, menos falar racismo comigo, fazer racismo comigo. E no final das contas, a gente realmente fica esperando uma punição para esse Álvaro. Ele fala também ali, o Neymar, fermer la bouche, tetetuar, quer dizer, cala a boca, mas o cara não queria saber. Mas o cara é espanhol. Ele quis praticar a fratura exposta da honra. Esse cara merece um ano de suspensão. Esse inexpressivo... Mas por que ele falou fermer la bouche que você está falando aí? Fermer la bouche. O cara é espanhol? Não, mas ali tudo é mundo em francês. Fermer la bouche, cala a boca. Não, o cara não então, mas por que ele falou em francês? Você estava em pé aí... E o cara falou em espanhol. Você estava em pé, eu falei, assez-vous, para você sentar. O cara falou em espanhol com ele aí. Não. E o Neymar também não tem que desviar, não tem que coagir. Ele é apanhado, grandão. E também fazer com agressão o tipo de negócio desse. Isso é punição. Tem que entrar na FIFA, pegar essa fita com o advogado, ir na delegacia e dar queixa. É isso que ele tem que fazer. O Leonardo, né, Ronaldo? O Leonardo, já que o Neymar... Vai ver, fizeram. Uma atitude agora... Vai ver, agora, fizeram. Eu acho que cabe ao PSG também, né? Defender seus atletas. O Leonardo, que é o diretor de futebol lá, o executivo do futebol.
tem que tomar uma atitude realmente, tem que tomar as providências, porque o Neymar foi punido, o Paris Saint-Germain foi punido. Quando o agressor, no caso, também, além do Neymar, é o Álvaro, né, Larissa? Álvaro Gonzalez. Álvaro Gonzalez. O Veloso, oi. Até com tela cheia, por favor, o Thiago Soares, porque nós estamos aqui 100% do lado do Neymar, eu estou 1000%. Aí que tá, eu queria que voltasse esse peito a peito aí, porque ele foi expulso, ele poderia ter ido embora, mas será que não foi o Neymar também? Eu estou sendo advogado do diabo, será que não foi o Neymar que xingou ele a uma certa distância e o cara veio? Só estou perguntando. Não, porque vamos olha ver só, com calma, Milton, também. Eu queria que esse cara fosse banido do futebol, foi, essa anta aí. Milton, é exatamente, mas será que o Neymar não deu falou uma provocadinha nele? Então eu vou defender, já que você fez o advogado do diabo. Foi exatamente o que o Neymar falou. Provocação no futebol sempre tem. Pode me xingar de tudo, pode falar qualquer coisa, mas praticar racismo não vai. E talvez, eu até entendo quando vocês falam que não pode revidar com violência e tudo mais, mas talvez essa discussão do racismo, talvez não, eu tenho certeza, ela vai ser tão maior agora com o Neymar tendo feito isso, e aí ele diz na rede social de que os ele não se arrepende. Os companheiros deixaram ele sozinho. Por que ele não se arrepende? Porque ele sabe que a causa é muito maior do que ele receber um cartão vermelho. Porque a força do Neymar é muito grande, e ele causando todo esse alvoroço, se tem que causar mesmo, vai ser muito útil não só para ele como para o mundo inteiro. Não, mas presta atenção no olhar dele. De ódio. O Veloso. Do Beck. Olha o olhar de ódio dele em cima do Neymar. Você levantou a questão do time do PSG, talvez não tenha ficado do lado do Neymar, que pelo menos na imagem a gente sentiu nada, essa falta. Ninguém. Eu pesquisando um pouco melhor aqui, a gente vê que essas imagens aí é apenas o início da confusão. Depois ela dura mais uns 3 minutos no mínimo. Não, mas aí o Neymar tá indo embora. Esse é o final da confusão, porque o Neymar tá indo embora aí, né? Então esse é o final, mas começou então antes, uns 3 minutos antes. Porque aí o Neymar tá indo embora. Pelas imagens que eu vi... Olha a cara de nojo que ele tá fazendo pra ofender mesmo no racismo. Pelas imagens que eu vi, é uma confusão bem grande que envolve os dois times. Todo mundo ficou naquele empurra-empurra, aquele me disse. Quem é outro time, timeco lá da França que jogou aí? E 5 jogadores, Veloso, foram expulsos. Marcelo. Três jogadores do PSG, que já teve história com o Paulo César Caju e com o Jairzinho. Foram 5 jogadores expulsos, Milton, por causa dessa confusão. Foram 3 jogadores do PSG e 2 jogadores do Olympique de Marseille. Então, talvez, os jogadores do PSG tenham ficado do lado do Neymar. Não, mas... Eu espero que tenha. É, mas eu acho que nesse momento aí, principalmente, né, Larissa, o Neymar foi xingado, né? Houve esse abuso, crime de racismo, né? E aí, quando o Neymar tá quase agredindo cara de nojo desse vagabundo. Ele quer agredir o Neymar fisicamente também e ninguém aparece, né? Aí, esse momento é que me causa estranheza, porque o Neymar aí, além de ter sido xingado, também tá sozinho e quase agredido. Eu não me canso de cumprimentar o japonês. Não. O povo japonês é diferente. Agora, o que tem que fazer? Aí o Veloso foi muito bem, o próprio Leonardo tem que pegar essas imagens e não se manifestou ainda. Cadê o Leonardo na entrevista para falar? Porque para proteger o jogador, porque para bater no Neymar, ele também saiu para bater no Neymar rapidinho. Aqui tem que ter cabeça aqui no clube, tem que pensar no clube. E num momento como esse, o clube também tem que agir rapidamente. Sim. Pegar as imagens já e colocar aí pra... E chegar na imprensa e falar o que vai ser feito, o que, que vai partir disso daí. Porque se foram 3 jogadores expulsos também, já tava rolando o jogo todo aí. Sim, o jogo troca inteiro de ofensas e tal. Então... Quer dizer, não foi um jogo aí, foi... Olha a cara do cara, o cara é nojento. E não é só esse zagueiro, esse espanhol, que tem que ser punido, não. Mono. O Olympique de Marseille também. Lembra aquele caso, Ronaldo, do Aranha, da Grêmio Santos, a menina torcedora, uma menina nova que xingou o Aranha. E aí o Grêmio foi expulso do torneio. Eu acho que esse é um exemplo que a gente tem de positivo. Eu queria saber se esse Beck Cavalos, que aconteceu alguma coisa, não só para a menina que foi processada, que inclusive teve a vida destruída, né? Teve que se mudar da cidade que ela morava, mas o Grêmio também pagou pelo que aconteceu. Porque o clube tem responsabilidade sobre os seus jogadores. Pela informação que chega, esse Beck Cavalo bocudo que praticou fratura exposta da honra não foi expulso de campo. Não foi. A gente falou isso. Sei, foram 5 jogadores e ele não. Você acha, Ronaldo, que o Olympique de Marseille tem que ser punido também, além do jogador? Olha a ironia, nojento. Apurar os fatos, pegar as imagens e colocar lá. E aí, julgar da forma que tem que ser. Se tiver que ser expulso... O Neymar tá falando assim, ó... E o time também sair fora. Você não joga nada, você é um Zé Mané. Tem que ser feito. Porque racismo já não dá mais, não cabe mais. Né? Quem é você? Quem é você? Jogou onde? Jogou onde?
É, não, mas aí o se clube, tá o Denilson aí, sai correndo essa briga. O atleta representa o clube aí dentro de campo. Então, acho que pode ser punido, sim. É, porque no caso do Grêmio Santos, não era nenhum jogador, era uma torcedora do Santos. É muito mais grave isso aí. E pode sobrar até pro juizão também, que foi um bananão. Foi. Olha, falei até uma palavra pesada agora. É, esse horário aqui é complicado. Mano. O Caio Ribeiro é doce demais. É um bananão. Olha, gente, vocês me desculpam, mas eu vou falar um palavrão. Esse juiz é um bananão. Esse é um bananão. É engraçado demais, né? Tomara que tenha consequência isso, que não pare por aí, só numa discussão, na imprensa e torcedores. Esse Álvaro Gonzalez merecia ser preso. Ou merecia ser demitido do Olympique de Marseille. Isso. Vocês acham justo? Parabéns. Você depois que passou a esperar neném, você tá falando muito melhor. Ah, é só agora. Você devia ter neném a vida inteira. Se você pagar. Olha aqui, ó. Ronaldo Soares Giovanelli. Fala, tremendo, meu cintura caráter. De sapo. Grande abraço para você, Wagner Fernando Veloso, o bondoso. Querida, a moça mais vermelha do Brasil. E o que vem aí? Ah, você vai falar do que vem aí, que sabe o nosso que vem aí, Antônio gente? Zimmer montou para nós. Domingo no cinema com o filme Ray, que fala sobre o músico Ray Charles. É um filme realmente maravilhoso e emocionante, gente. A gente volta no próximo domingo com mais Terceiro Tempo. Beijo, tchau. Vambora, cintura.